Zambe na komitu na kao. Yawe na komitu na kao. Poso mwindo e utende wapio. Poso mwindo e utende wapio. Koko na biso ya kala yena nie. Yesu mwana Zambe yende mondele. Antonio so bangonde mindele bona nini yo na mituna ka Nzambe na komituna ka Yawe na komituna ka Babu kwa Nzambe tumona ka boye Santo nyoso foto se mindele Bangelo nyoso bango se mindele Soki zabulu foto moto moindo Injustice utande wapio na mama Ike kwa bakoko bango baboyaka Kisa bakoko bango bandimakate Kasi nanda kwa Nzambe biso tomonaka Toko sambela chapele na maboko Toko sambela bike ko bitondi ndako Kasi bike ko yango semingale Pona nini Nzambe Bem, boa noite, bem-vindos a mais uma edição do programa Grande Conversa, aqui da Mongolê TV de outros tipos, hoje assim um tanto quanto de forma espontânea, uma conversa amigável com uma senhora que eu tenho uma grande, grande admiração, muito que a gente vinha tentando trazer essa senhora aqui na nossa plataforma para poder partilhar conosco as suas opiniões, o seu pensamento e tudo aquilo que, pronto, que lhe vira a mente. É uma angolana que como eu e você e muitos de nós
a certa altura deixou a sua terra natal para vir em terras longínquas em busca de melhores condições de vida, ou não, ou talvez não seja isso, mas ela própria dirá. A minha convidada hoje é a que nós chamamos Mana Teresa, assim, de forma respeitosa, mas o nome dela é um nome muito africano, muito nosso, Mawete Tekasala. Mana Teresa, muito boa noite, bem-vinda ao Mwangole TV, a nossa grande conversa. Assim, estamos assim a fazer de um tanto quanto improvisado, de forma espontânea, não tivemos tempo de anunciar. Como é que a Mana Teresa está? Boa noite a todos, em primeiro lugar. Boa noite aos manos todos, a todos os angolanos da diáspora e não só. Felizmente, estou bem, na medida daquilo que é possível. E espero que também que todos estejam bem e com coragem, porque parece que as batalhas vão começar. As batalhas de verdade pela liberdade e pela justiça em Angola vão de facto começar. Yeah. Mana Teresa, nós estamos a passar aqui por alguns momentos de tensão. A nossa terra, pelos vistos, não se consegue alcançar a paz e a tranquilidade efetiva, estamos constantemente em sobressaltos. É claro que aqui vamos falar sobre alguns temas virados à nossa terra, vamos procurar buscar tema por tema, mas qual é a leitura que a Mana Teresa faz do atual contexto do país? Não vamos muito atrás, mas do que está a acontecer recentemente. Tivemos aqui a situação as manifestações que tiveram lugar dia 24, sábado, que antecedeu, coisa que foi posterior às novas medidas de caução, não é de caução, as novas medidas do estado de emergência, que foram mais restritas, estado de emergência não, estado de calamidade, as manifestações, a violência nas ruas, os presos. Estão, qual é a leitura que a Mana Teresa faz dessa situação que o país está a atravessar? A leitura, de facto, não é tão complicada assim. O país está, de facto, numa crise profunda. Uma crise social, uma crise política, uma crise económica, crise financeira. E que, de facto, o governo não tem resposta. Não tem resposta para resolver os problemas. E, em cima de todas essas crises multifacetárias, nós temos agora o problema da pandemia. Claro que o MPLA no governo precisa de uma explicação e também precisa de uma forma de escapar e justificar o seu falhanço governamental ao longo de 3 anos. Então, veio mesmo a calhar esta situação da pandemia. Porque depois do discurso, chamado discurso à nação, feito pelo Presidente da República, que foi um total descalabro, como discurso e não só, e como diagnóstico da situação nacional e da crise nacional, aquele discurso, de facto, não ajudou em nada. Se era isso que estavam à espera, que o MPLA estava à espera, se calhar, com o discurso, E a tentar apresentar uma cara lavada, que isso iria ajudar o início da campanha, de uma forma positiva, da campanha eleitoral para 2022. Mana Teresa, desculpa, eu sei que tem aí o outro aparelho de lado, mas esquece o aparelho. Vamos, a Mana Teresa olha mesmo só para a câmara, para que... Pô, estava a dizer sobre o discurso da nação, estava aqui a tecer algumas considerações em relação ao discurso sobre a nação, sobre o estado da nação, dia 15 de outubro. Pois, que segundo a Mana Teresa foi um descalabro total e completo, porque os objetivos estratégicos desse discurso é de facto o lançamento a prestação do positiva da ação governativa e o lançamento da campanha eleitoral, porque uma das coisas fundamentais, que era a expectativa de toda a população fora e dentro do país, era que este ano se fizessem as eleições autárquicas. E claro, nada melhor para justificar a não existência de eleições autárquicas devido
a possibilidade do falhanço eleitoral, porque o descontentamento popular não dá, é indiscutível. As pessoas estão cansadas, as pessoas estão fartas. E tem que haver um subterfúgio. E o MPLA sempre foi exímio na orquestração de campanhas propagandísticas e de todo tipo, por forma a esconder o seu falhanço. Se há uma coisa que eles de facto são bons, é neste aspecto particular. E como era de esperar, culmina com esta situação terrível, porque a pandemia, o custo de vida aumentar de forma vertiginosa, o desemprego calamitoso, a ausência de saídas, o desespero das pessoas, as pessoas a morrerem de fome, a comerem nos tambores do lixo e tudo. E não é isso que o presidente falou no seu discurso, não é sobre esses problemas. Vem anunciar. Mana Teresa, desculpa por cortar. Eu sei que sempre teve, foi um tanto quanto cética, mas o presidente João Lourenço está no poder há 3 anos, completou 3 anos em setembro passado, e houve muita expectativa em torno à sua nomeação, ou seja, o seu surgimento como líder da nação. Muita expectativa. Ele próprio apresentou-se como um reformista. Os angolanos receberam de mãos dadas, quer dizer, de mãos e de braços e alma, se pode ser assim, como é de peito, com peito, não sei. Quer dizer, receberam com muito entusiasmo. Era uma utopia, desviou-se do propósito no caminho, ou são apenas 3 anos e ainda há tempo de retificar? O que é que a Mana Teresa. Porque houve muita expectativa. Olha, para mim, o que eu acho, isso é como aquela situação. Alguém já viu um médico, né, estando doente, em situação terminal, e ele próprio é que se vai medicar e tratar de si próprio? Tem que haver sempre alguém. Ele vai ter que consultar um outro colega, um outro médico, alguém para lhe fazer o diagnóstico. Não é ele próprio que faz, muito embora ele seja médico. Mana Teresa, Agora, descodifica. Sim. é que se decidiu ser ele o médico de si próprio, fazer o diagnóstico, fazer a cura, as análises e tudo. E o resultado está à vista. Não funciona. Não funciona. Então, uma Mana Teresa é da Isto. opinião que tinha que haver uma alternância política. A solução seria essa. É fundamental para qualquer democracia do tipo moderno, essas democracias, as democracias burguesas que existem agora e liberais, precisam da alternância para funcionar. É fundamental para o seu próprio funcionamento. Agora, o MPLA não. O MPLA não deixa. Porque, por um lado, porque considera todos os partidos na oposição como inimigos e não como Adversários, adversários pois, pois. de posições políticas, mas como inimigos a abater. Por outro lado, consideram que eles são os únicos que têm direito ao controle do poder de Estado e da política nacional. Pelo que quem quer que seja que apareça e que os desafie, tem que ser aniquilado. E essa oposição pode ser aniquilado de forma física, como fizeram com a Guerra Civil durante 27 anos, ou a tentativa de aniquilamento das próprias frações internas que sempre aconteceram no MPLA ao longo das décadas da sua existência, ou então através da anulação da sua ação e intervenção política a nível nacional. Mana Por isso Teresa, há uma desculpa, saúde. eu estou aqui a receber mensagens para Mana Teresa desencostar-se um pouco da câmara, porque a imagem está cortada, está a aparecer. Só um bocadinho, só para desencostar um pouco. Pois, assim está melhor. Dependendo das minhas. Mas tem que pôr uma almofada aqui. agora sim, É, a está. velhice dá isso. Não, ainda tá em forma. Está em forma. Pois, a Mana Teresa estava a dizer que, quer dizer, praticamente a Mana Teresa usou aqui essa analogia que
O MPLA tem, quer dizer, tá a passar por usar a analogia do médico doente a ser ele próprio a procurar medicar-se, né? Curar-se do seu próprio Exato. problema. Ele próprio diagnosticou-se, medicou-se e vai por aí afora a dizer que, de facto, só ele é que pode tratar, o único cientista que pode tratar da doença que ele próprio criou e que ele contaminou o país todo. E não só a doença, em vez de ficar só com ele, contaminou o país. E hoje, qualquer tentativa, o que está a acontecer agora é que, como qualquer doença, como qualquer. Chega a um ponto em que a pessoa tem. Ou se sacode, ou vai procurar o tratamento porque, efetivo, porque aquilo não está a funcionar, ou vai procurar outras medicações. E é o que está a acontecer neste momento. A nível nacional, a população está de facto insatisfeita. A situação de crise é demasiada e são muitos anos, muitas décadas de sofrimento que o povo tem estado a consentir. Chega a uma altura que está impossível. Os jovens não veem nenhuma saída, nem futuro. E o doente, que é o MPLA, também não oferece, olham para o governo e veem que é um governo doente. Incapaz. Mana Teresa, o que eu gostaria que a Mana Teresa nos ajudasse aqui a entender na medida do possível. Tem muita gente aí a acompanhar o nosso live, gente com menos idade do que a Mana Teresa, e é claro, também menos idade do que eu. Mas a Mana Teresa, como uma pessoa que viveu alguns fenômenos políticos e sociais da nossa terra ao longo dos anos, Mana Teresa, eu sempre já tivemos num programa juntos, e eu disse, foram, não diria 500 anos, mas pronto, foram vários anos, foram séculos de colonização, esperava-se que a colonização terminasse. Lutamos para que tivéssemos nos tornássemos independentes. Alcançamos a independência, veio a guerra. Da guerra, quer dizer, a gente caminha para um objetivo, alcançamos esse objetivo, nos deparamos com outro problema agudo. Quer dizer, queríamos independência, alcançamos a independência, veio a guerra. A guerra, lutou-se 27 anos, alcançamos a paz das armas, o calar das armas, veio agora os problemas de corrupção, veio os problemas do populato, quer dizer, veio os problemas do assambarcamento do erário público, pela idade que a Mana Teresa tem, pelo conhecimento que tem da nossa terra. Mana, onde é que as coisas começam? Onde é que tudo tem um princípio? A Mana Teresa acha que onde é que começou mal para estarmos hoje como estamos? O que é que aconteceu no passado que nos faz estar nesse, quer dizer, parece nesse beco sem saída? Eu sei que é uma pergunta tanto quanto difícil, sim. Sim, acho que essa a pergunta é que depois ia demorar, tínhamos que estar muito mais. Acho que podemos estar noutras alturas ir desenvolvendo essa questão, porque a questão é de facto profunda e tem antecedentes muito mais vastos e muitas ramificações que levaram à situação. Não aconteceu do dia para a noite e nem foi por acaso. Há toda uma história, há todo um background. Do nascimento do movimento de libertação nacional, as características desse movimento e que, de facto, a forma como essa luta se desencadeou e desenvolveu, tinha que dar, de facto, no descalabro em que nós nos encontramos hoje, porque o que aconteceu antes da independência, porque o grande sonho de todo angolano, pelo menos da minha geração, na altura como estamos jovens agora, eu era na altura da quando se deu em 75, quando a independência foi proclamada, eu tinha completado 18 anos nesse mesmo ano. Por isso, E estava em para Luanda? nós, né? Estava em Luanda? Em Luanda, sim, eu assisti, estive lá no Largo 1º de Maio, na proclamação da independência. Nessa altura, de facto, o sonho de todos nós sempre foi a independência. Quer os angolanos, fosse lá de que cor fosse, mas todos nós éramos pela independência. A independência de Angola era uma coisa. Eu nem sei como explicar, talvez como é para as novas gerações, das gerações mais recentes, talvez foi uma situação similar, talvez a paz, depois da Guerra Civil. Mas a independência para nós foi algo fundamental, mas sobretudo porque aquela esperança de que
a independência ia de facto nos dar a chance de participar, de tornar Angola num potentado. Quer dizer, nós sonhávamos com coisas impossíveis. Impossíveis porque, e que não são nada impossíveis, eram de facto possíveis de as fazermos, porque éramos jovens, éramos entusiásticos, solidários, prontos a dar tudo. Mas quando eu digo tudo, absolutamente tudo pelo nosso país. Por isso, e essa prontidão e esse desligamento, essa ausência de interesse particular e próprio, né? Estou-me a ver, eu que sou o mais importante, vou e coisa que estou acima de todos. Nunca foi esse o nosso. A nossa visão da independência e do país era que, pela primeira vez, íamos ter responsabilidades sobre o nosso futuro e fazermos, de facto, de Angola um país Bom para se viver, Belo. belo. Um país belo, um país para todos, não apenas para um grupo de pessoas. Um país em que todos pudéssemos participar e desfrutar da riqueza e do bem-estar. Em que se pudesse, de facto, as crianças não sei, pudessem ir às escolas, pudessem ter escolas, água, luz, casas, emprego. Isso eram umas coisas que nós tínhamos, achávamos que era, devia ser garantido. Que o país tenha as condições de fornecer aos teus filhos tudo isso e mais, até porque éramos uma população em 75. Nós éramos pouco mais, menos do que a população que existe em Angola, em toda Angola, em Luanda, em toda Angola. Neste momento a população em Luanda parece que são 7 milhões Sim, está rondando os 7 milhões aí, 7 milhões, de Nós acordo éramos com a menos do estatística. que isso em 75. Agora, imagina que, volvidos 45 anos, nós estamos pior do que estávamos em 75. Quer dizer, a regressão é incrível. Mana Teresa, E não quando é que começou a haver mais ou menos essa, não diria ilusão, essas expectativas a serem defraudadas? Aquela, a Mana Teresa falou aqui dos 18 anos. nós, os jovens, por exemplo, como eu, da minha geração, dos meus grupos, que não conheço, muitos entregaram-se completamente, uns foram para o Maqui, outros juntaram-se aos movimentos de libertação, porque para nós eles representavam de facto aquilo que nós sonhámos, tínhamos aquela visão romântica, bem, dos lutadores pela liberdade, e a eles dávamos virtudes que eles não tinham, nem nunca tiveram. Os objetivos, afinal, chegou-se a uma altura, passado para aí, em 1976, um ano depois da independência, em que, de facto, toda essa ilusão já se tinha desvanecido para a maioria da coisa daquela geração. Dos jovens, né, Essa Mana Teresa? ideia dos virtuosos e dos guias e das vanguardas e daqueles que nos, de facto, iam guiar e levar a esse paraíso na terra que seria o nosso país, completamente caído no chão, porque chegamos à conclusão que afinal que eles eram meros humanos e com muitas deficiências, mais do que aquilo que nós esperávamos e estávamos a contar. E não só havia havia neles também grandes grupos com viciados e viciosos e cujos objetivos não tinham nada a ver com aquilo que nós pensávamos que seria a realização da nossa da no, de uma pátria e de uma nação de facto unida, porque Independente, não é, Mana Teresa? junto das várias nações angolanas o nosso sonho é que de facto nós pudéssemos contribuir para a última fase do movimento de libertação nacional, que era
A união do movimento de libertação, que nunca conseguiram nos maquis, que os movimentos todos nunca conseguiram. E o nosso sonho era que, de facto, naquele período pré-independência e pós-independência, que, de facto, o movimento de libertação nacional adquirisse a sua unidade. Pois um movimento unitário, de facto, não teríamos guerra civil. E sem guerra civil, aonde é que o país estaria hoje? Mas não, havia outros interesses que não tinham nada a ver com a nossa ingenuidade juvenil. E esses interesses eram, de facto, o assalto, como aqui, a coisa aqui vou pegar na âncora deixada pela imprensa portuguesa do assalto ao O castelo. assalto ao castelo, sim. Para mim, essas pessoas, desde o princípio, tinham como fim e objetivo, de facto, a substituição do Estado colonial, das pessoas que administravam o Estado colonial, por elas próprias administrarem o Estado colonial a seu próprio proveito. Enquanto que nós queríamos, de facto, é o fim Da colonização. da colonização. Mana Teresa, A mudança essa cultural, decepção, essa decepção. a mudança social, a mudança económica. Porque a estrutura económica colonial não, de facto, não produzia, nem produziria para todos os angolanos boas condições de vida. Porque estavam bem, quem estava bem dentro do sistema colonial. E não era desenhado, era um sistema de exploração. E não tinha, no tempo colonial não havia democracia de forma nenhuma. Nem Portugal era democrático, era um país fascista. Mana Teresa, essa decepção dos jovens, até que ponto é que a Mana Teresa pode fazer o enquadramento com 27 de maio? Será que é por causa desta desilusão, esta, posso assim dizer, sensação de traição por parte das lideranças que. Isso porque nessa altura já estavam em 1976, logo no princípio, já havia jovens presos. Em 76. Logo no princípio de 1976, porque a independência foi em novembro de 75. Sim. Aliás, já havia jovens presos antes da proclamação da independência. Presos pelo próprio MPLA. Pelo MPLA. Porque esse período de 74, 75, 76 foi dos períodos mais marcantes em termos de ação política e de intervenção juvenil, porque éramos todos jovens, até grande parte dos membros agora do partido, dos mais velhos e não sei o quê. A diferença de idade não era assim tão grande, talvez 7, 8, 10 anos dos mais velhos. Mas, em princípio, eles também eram relativamente jovens, tanto que Zé Eduardo, quando toma O o seu poder poder tinha em apenas 37 anos, tinha 30. 37 anos, por isso, a ver que as faixas etárias não eram assim tão distanciadas. Olha, manos, para quem está nos acompanhando, eu estou aqui a ter uma conversa com uma das pessoas que eu, epa, não digo admiro, eu gosto dessa senhora, gosto mesmo do fundo, e ela sabe que eu gosto muito dela. E eu, há muito que eu já quis trazer aqui a Mana Teresa, porque eu posso dizer, é uma biblioteca viva, é uma pessoa que a gente, eu por acaso aprendo muito com essa senhora em todos os aspectos. E pronto, eu sei que a Mana Teresa queria tocar nas questões já mesmo atuais, mas pronto, sepa, há muita coisa que a gente pode aprender com a Mana Teresa. Mana Teresa estava aqui a dizer que, quer dizer, mesmo antes da independência já havia jovens presos. Então, quer dizer, o 27 de maio foi simplesmente uma continuação daquilo que já se arrastava antes da própria independência, dos conflitos internos dentro do sistema. Dentro dos vários movimentos, porque não era só no Sim, MPLA que a havia UNITA também tinha esse problema, a FENELA também tinha esse a problema. UNITA, a FNLA, havia muitos conflitos dentro dos próprios movimentos, a luta pela hegemonia de grupos, hegemonia pelo poder, controle da política, controle das lideranças e por aí fora.
E claro, por um lado, isso a nível interno, e tínhamos também o um aspecto das intervenções externas, porque não podemos Liga. deixar de isso que nessa altura há toda uma atividade redobrada devido à situação geopolítica de Angola, que era fundamental na altura, no coisa na África Austral, e a importância que teria, de facto, as mudanças e a confrontação entre as duas superpotências na altura, os Estados Unidos e a União Soviética, e o papel que tinha os movimentos de libertação e o controle sobre esses movimentos de libertação, quem os controlasse e quem os tivesse do seu lado, de certeza teria acesso As a recursos, benefícios é. estratégicos. Em termos da exploração das riquezas de Angola, e não só, porque devido à posição na África Austral, Angola é um país crucial, por causa de todos os países vizinhos, ou países irmãos, que para mim não são vizinhos, são países irmãos, são a continuidade de nós próprios. É o caso do Congo, da Namíbia, da Zâmbia. São países que eram países, na altura, no caso da Zâmbia e do Congo, devido à sua estratégia e a posição estratégica dos seus recursos minerais, era importante, de facto, manter Angola, manter o controle de Angola, porque quem controlando a situação em Angola controlava-se a Namíbia, a África do Sul e todos os outros países subsaarianos, a sul do continente. Então, há de facto uma luta renhida que tenta agudizar as contradições internas em seu próprio benefício por parte de todas as potências internacionais, porque há todo o interesse, a exploração do petróleo, dos mineiros angolanos, de uma série de mineiros que nem sequer estão a ser, nunca foram explorados em Angola, que nós temos riquezas que até agora nunca foi usada, nem e que é importante. Então, todos eles estavam interessados em criar uma situação de instabilidade, porque situações de instabilidade tornam governos locais também instáveis e Instáveis, fracos, sem vulneráveis, sem e franco. mais suscetíveis a aceitarem apoio daqui e dacolí. Porque é importante e daí fazem todo tipo de tratados para se manterem no poder. E quando há uma rivalidade interna dessa natureza, é claro, vence o mais forte. E foi o que aconteceu na altura. Foi o que aconteceu e que nos levou à independência deficiente, uma independência em que, com todo o movimento de libertação, que eu ponho entre aspas, completamente dividido, mais do que alguma vez esteve. E o bolo do poder, de fato, era o grande prêmio para quem Proclamasse a conseguisse independência em a Luanda, capital, a não? Para capital. que conseguisse de facto o poder na capital. E esse foi a estratégia por um lado das potências externas, e que não podia faltar também a ação do poder colonial, que claro também tinha o seu jogo e os seus interesses a manter, porque Angola, tal como a Índia, era a joia da coroa do Império Britânico, Britânico, Angola Angola. era a joia da coroa do Império Português. E continua a ser. Coisa isso não mudou nada. Então, era importante que, a nível dos movimentos de libertação nacional, se apoiasse, no caso de Portugal, a colónia ou O movimento. o movimento que mais facilmente se identificaria em termos de objetivos e de princípios com os interesses e as posições que Portugal tinha na altura. Nesse caso, o Bem, MPLA. nesse caso, o MPLA. E não posso dizer que tudo fosse mau
ou que isso necessariamente fosse uma coisa má. Mas o que periga nesse tipo de relação é a independência de quem coisa. E isso é que é o problema do movimento. E aí, dentro do movimento, é que começa então a batalha. Ou se mantém o estado colonial e a estrutura colonial e a sua continuidade, ou se destrói o estado colonial e se procura uma identidade muito mais africana e uma passagem a uma organização social, política e administrativa, muito mais ligada com as raízes africanas. Aí vem a Porque nós questão. somos um país africano e não um país de cariz ocidental em África. Angola é um país africano. E esse foi uma das facetas dos combates ideológicos, quer a nível dos currículos escolares, por exemplo, que deu origem ao movimento estudantil, a que eu tive ligada, e também a outros movimentos culturais e políticos em termos da organização popular. Porque à altura muita gente fala muito na questão do poder popular e muitas vezes é desvirtuado Sim, e Mana Teresa, por favor, o que explica completamente fora do contexto. o poder popular, porque muita gente diz que, quer dizer, era, apesar de que num contexto um tanto quanto virado ao comunismo, mas gera para dar poder às a quer dizer, gera para, quer dizer, era de uma forma de centralizar o poder, quer dizer, quando se falava do poder popular, que era algo que Nito Alves muito defendia, até certo ponto era um, quer dizer, uma semi quer dizer, autarquia, mas processo autárquico, mas quer dizer, um tanto quanto a nível, não sei como, não sei, mas para eu não ter que errar, a Mana Teresa explica Bom, bem como é que era. coisa, não, não, coisa, o poder popular, de fato, era uma forma de expandir a democracia e ter uma democracia participativa. Uma democracia participativa em que, de facto, as pessoas, os populares dos seus bairros, nas fábricas, nos seus locais de trabalho, em todas as áreas, tivessem, de facto, representatividade e voz, não só voz, mas também poder. Decisões do Por seu isso é que destino. a política nacional não podia ser administrada de cima para baixo, mas de baixo para cima. Por isso, isso seria de facto era de facto a intenção da revolução. Essa é que era de facto a revolução a haver em termos de política nacional, em que tinha que haver a participação direta da população, a participação direta do povo naquilo que é a gesta da nação. Se assim não, porque como seria de facto um processo de unidade nacional também? Porque com essa participação direta, as pessoas teriam controle sobre aquilo que se queria da nação e que se queria do país, das políticas nacionais e como essas políticas deveriam ou não ser administradas. E não termos pessoas que viessem, sei lá de onde, caídas do céu, a imporem, a ditarem o que tinha que ser feito ou não ser feito. E então é esta batalha crucial de várias ideias, de várias nuances deste princípio que. Pronto, gera o coiso a Nito Alves, já várias fações nessa altura, vários comitês a nível de, sobretudo, de Luanda e não só, de Benguela, das maiores capitais provinciais. A ação política era, de facto, muito forte. E havia várias forças ideológicas, não era só o Nito Alves, eram várias forças ideológicas nessa altura e que se confrontava, era período de debate, de confrontos de ideias, de. Eu acho que nunca houve coisa que começa a ressurgir agora de forma tímida um bocadinho dessa fleuba
pela, pelo debate, pelas ideias e de discussão. Ainda não tem a força nem a pujança dos anos de 74 e até 77, mas começa a emergir devagarinho, mas começa já a emergir novas ideias, pessoas a pensarem com a cabeça deles e não com a cabeça dos outros. Mana Teresa, só assim rápido para irmos já também nas questões mais atuais, mas eu sempre quis tocar nesses aspectos com a Mana Teresa, quis sempre conversar consigo sobre isso. Este espírito, esta vontade, esta força do jovem de discutir ideias sobre o país, a questão do poder popular e tudo isso, desmoronou-se com o advento do 27 de maio. Exato. O advento do 27 de maio vem já numa senda de de poder hegemónico do MPLA na altura, da tendência hegemónica, do desbaratar de todas as outras forças políticas nessa altura, já estamos em 77, e que com 27 de maio há um pretexto, como agora se está a usar a pandemia para se fazer repressão. O 27 de maio foi o pretexto para se eliminar todas as tendências democráticas e de participação, de democracia participativa e popular a nível da estrutura do Estado e da nação, porque desapareceu tudo. Desapareceu tudo. Então, milhares de jovens desapareceram, foram mortos, né, e foram para o exílio, os sobreviventes, e de facto a vida política e social desapareceu como de dia para a noite. Daí o Ninguém MPLA mais nunca foi. falava nada, ninguém mais discutia nada e continuou assim por décadas. Mana Teresa, daí o MPLA nunca tornou a ser o mesmo Dante. Nem poderia. Passou a ter toda uma dinâmica que, como, a ver, quando tu és o rei máximo, o único a ditar o que acontece e o que não acontece, sem oposição, sem crítica, sem nada, as pessoas acabam por viver num mundo de falsa verdade. Acreditam piamente que aquilo que estão a fazer está certo, porque ninguém os critica, ninguém diz ao contrário, como é que não vão estar certos? Tem que estar certo. E é um dos grandes males que aconteceu, por isso é que o MPLA se mantém por décadas, como se mantém no poder. Porque a capacidade crítica, a capacidade de desafiar as suas posições, as suas ideias, Contestação, né? Contestação, a tudo. contestação desapareceu completamente. E sem oposição, é claro, né? Dá direito a todo tipo de desvios, de isso não, nós temos autênticos doentes psíquicos a controlarem o país. Lembro-me de A Mana Teresa chegou de ser militante do MPLA quando foi jovem. Chegou a ser militante. Isso é uma coisa, a militância no MPLA na altura, e ainda bem que não fui. Porque eu acho que muito cedo comecei a ter minhas dúvidas. Eu fui, mas muito cedo também a coisa a. Aqui o véu começou-me a cair dos olhos muito cedo. A Mana Teresa também teve no Maqui, não é? Ou não? Chegou de ir ao Maqui, também chegou de estar no Maqui, ou não? Eu estive para ir e tanto deu que eu não fui. Ai, meu Deus. Estava para ir preparadinha e tudo, mas Desertou. só que não Desertou. deu muito, muito. Não, mas acabei por ir para o exército de qualquer forma, mas
A história de ir por Maqui, não, acabei por não ir, porque em princípio estava para ir com uma bolsa de, por uma bolsa de estudos na Nigéria. Ah, E ok. então acabei também por não ir para a bolsa de estudos, acabei por não ir por Maqui, fiquei mesmo lá. Pronto. Mana Teresa, Mana Teresa, o que era o Maqui exatamente? Essa região, o Maqui que tanto se fala, porque parece que para além dos do MPLA, também tinha os da UNITA que iam para o Maqui. Assim, em poucas palavras, Mana Teresa, descreve o Maqui. Quer dizer, que importância O tinha? Qual... Maqui eram as áreas de libertadas, que se chamavam na altura áreas libertadas, em que havia as bases de guerrilheiros, da guerrilha pela independência, do Mas é que período de luta. dentro do nosso território ou no território do que hoje a gente considera com... no Congo? Dentro e fora do território nacional. Maqui é o nome, Maqui é o nome da zona, não é da área, do ponto geográfico, Mana Não, o Teresa. Maqui é o termo utilizado para definir a coisa, a forças armadas, de grupos de guerrilha que vivem ou que funcionam ou têm as suas bases na, na, na coisa, nas florestas, nas matas. Oh, epa. Isto não, isso aqui é o Maqui. Não era um sítio específico, mas qualquer zona em que existissem guerrilheiros, no coisa, nas matas, no coisa, nas áreas não urbanizadas, é considerado Maqui. Ok, eu sempre pensei que o Maqui, o tal Maqui, o famoso Maqui, fosse um ponto geográfico, uma espécie de quilombo onde os escravos fugiam, como estava aqui a. Por exemplo, no, nas novelas, quando éramos miúdos, víamos os escravos a fugirem, porque eu pensei que fosse um ponto geográfico, exatamente, e esse ponto geográfico entre o Congo e Angola se chamava Maqui, e não... Mana Teresa, nós, aqui mesmo já a saltar, tivemos 38 anos de José Eduardo Santos como presidente do país. Nós, eu e a Mana Teresa e outros angolanos aqui, tivemos vários debates sobre isso. Sabemos que muito daquilo que foi a sua governação, quer dizer, se tivemos que aqui apontar alguns pontos positivos, houve alguns pontos positivos, mas ficou muito manchada com a questão da corrupção, quer dizer, praticamente que até foi alavancada com essa ideia da acumulação primitiva de capital. Hoje, o que muito fala-se, muito daquilo que foi. Quer dizer, foi praticamente a bandeira do presidente João Lourenço, é a questão do combate à corrupção. Como é que a Mana Teresa vê esse combate à corrupção hoje? Muito há quem diz que é seletivo, há quem diz que não há combate coisa nenhuma, que é um filme, quer dizer, é tudo uma encenação. Como é que a Mana Teresa vê o combate à corrupção em Angola? Está a ver mesmo o combate à corrupção? Como é que a Mana Teresa vê isso? Combate à corrupção. Não há combate à corrupção. O que está a ver, sim, senhora, é luta. A luta entre grupos dentro do MPLA, que sempre houve, como houve o coiso durante o 27 de maio e da revolta ativa, da revolta do leste e por aí fora, pelo controle da direção do MPLA e pelo. Porque quem tem a direção do MPLA, por isso controla tudo, controla o Estado e controla todos os meios económicos e financeiros. Por isso, primeiro, e esses grupos que se constituem dentro do MPLA é que são, de facto, a oposição. A oposição está dentro do MPLA, não é fora. Porque quem está fora do MPLA é inimigo. E quem está no MPLA e coisa, então lutam entre eles pelo controle, pela liderança. E Então, como esses tem casos, um esse líder, sim. elimina todos os outros anteriores e põe o seu grupo. Então, E é o que está acontecendo, a lutar com a corrupção. essa questão do Augusto Tomás, que foi julgado, condenado, a questão agora do Carlos Manuel São Vicente, o arresto dos bens do Copelipa, do General Dino e por aí, não acha que isso até certo ponto constitui combate à corrupção. Primeiro, está nebuloso esse combate à corrupção. Se de facto esses indivíduos cometeram os crimes, é curioso que só há ação quando a imprensa
no exterior, a imprensa estrangeira funciona. E vem anunciar que é fulano, fulano, cicrano, cometeu, não sei o que, tem. Aí a coisa começa a haver agitação lá dentro. Porque antes disso, nós não vemos nenhuma ação preemptiva por parte da tão falada, ou tão falado combate à Propalada sem corrupção, corpo, sim. okay? Em apresentar ações efetivas de combate à corrupção. Vemos, sim, perseguição à raia miúda, alguns dos indivíduos que, de facto, não são tão relevantes em termos da política interna, que são, pura e simplesmente, aquilo, coisa, ladrões, não têm mesmo outra qualificação, são apenas ladrões. E que, para eles, até lhes convém fazer coisa, atirar esses indivíduos ao coisa, porque justifica, por um lado, os fins ou a estratégia final que existe no partido, põe a população toda a dormir, mais uma vez, porque ninguém pode dizer que não, não, tá, fulano foi preso, então o fulano que roubou não sei o quê, e o cicrano que fez assim, assado, estão a ser presos, estão a ser apanhados, e coisa, de facto, epá. O Gelota tal coisa hoje no meio, amanhã até ninguém sabe porquê que as pessoas são nomeadas e depois de assim, de dia para noite, são exoneradas. E quer dizer, toda essa opacidade do combate, um combate à corrupção não pode ser opaco. Tem que ser transparente. A primeira coisa é a transparência no combate à corrupção. Mas esse combate à corrupção está completamente opaco. Ninguém sabe quem está a combater, quem, nem para quem. Nem, e aonde é que vão os fundos, e para quê, e como é que eles vão ser utilizados. Faz-se legislação, que é o caso da tal de lei de 6 meses Sim, da recuperação de ativos, para sim. as pessoas poderem, os que roubaram, então, poderem entregar o que tiraram ao país, devolverem ao país. E terminados os 6 meses, né, não supô, não, ninguém sabia como é que depois, de facto, a lei se aplicava. Sim, não foi regulamentada, sim, a lei não foi regulamentada. Por isso não podemos falar em combate à corrupção com coisas dessa natureza. E o que vai acontecer, a maior parte mesmo dos indivíduos que agora, às voltas com a justiça, é que vão sair todos. Dizem que o Augusto Porque Tomás já está em casa. os dinheiros vão ser entregues de novo. E as propriedades também. Por que a Camada 3 acha que isso vai acontecer? Porque, a forma como está a acontecer o coisa, a opacidade, quem é que sabe o que está a acontecer? De que é que eles são de facto acusados? E como é que aconteceu, a roubalheira que aconteceu, que levou ao desfalque do erário público nacional, levou o país à bancarrota. E que ninguém diz que o país, a Angola, está na bancarrota. Como? Como é que se consegue desfalcar uma companhia nacional, como é a Companhia Nacional de Petróleos, Só na Angola. até levá-la à bancarrota? Como? Nós vamos ver esse caso do São Vicente. O Carlos São Vicente, que é um miúdo. Miúdo, estou a dizer um miúdo, mas éramos todos jovens. Eu o conheci, ele era miúdo. Mana Teresa, encosta só um pouco mais atrás, só um bocadinho mais atrás, por causa. Fala, Mana Teresa, São Vicente, já. É Um capaz. miudinho que a Mana Teresa conheceu, pô. É capaz de me roubar assim bilhões e bilhões, assim nas barbas de todos. Como é que isso acontece? Como? E não só depois da roubalheira, parte vai ficar nos bancos externos que eles puseram os dinheiros,
A maioria do dinheiro vai ficar fora porque ninguém vai os reaver. E o resto vai voltar a reaver os seus. Porque não tem lei nenhuma em Angola de combate à corrupção. Nós temos. Não pode ser. Tem que haver uma autoridade transparente e independente de facto de combate à corrupção. Não pode ser o MPLA a combater a corrupção. Está demasiado comprometido. Tem que haver, de facto, para que o combate à corrupção tenha alguma credibilidade, tem que haver transformações profundas em termos estruturais. A Constituição, em muitos aspectos, tem que ser mudada. Tem que ser uma alta autoridade de combate, qualquer outra, um instrumento, uma estrutura que não tenha nada a ver com o governo, não tenha nada a ver com o MPLA. Que de facto se encarregue do combate, da investigação, do combate à corrupção. Mas como? Porque de outra forma não irá acontecer. Não vamos ganhar absolutamente nada com isso. O país vai continuar, mas vai é uma boa arma política, em termos de estratégia e tática, agitar-se a bandeira do combate à corrupção. Isso, quanto dinheiro é que o país já conseguiu? Desde que começou este chamado combate à corrupção. Segundo João Lourenço, naquilo que ele disse Os cofres já deviam estar cheios, na, não? segundo o que ele diz no que ele disse no discurso sobre o Estado da Nação foi pouco mais de 4 mil milhões de dólares. Pouco mais. Quer dizer, ele identificou 24 mil milhões como dinheiro que foi retirado dos cofres do Estado, das contas do Estado, das Isso é contas públicas, brincadeira. e pouco mais de 4 mil milhões que foi recuperado. E aí vem aquela pergunta que a Mana Teresa fez, mas ninguém sabe exatamente onde é que este dinheiro foi aplicado, está guardado, está nos cofres do Estado, se foi gasto por. Quer dizer, não há. Bem, disse que boa parte é do Fundo Soberano e boa parte do dinheiro também do Fundo Soberano foi para o tal PIMO. Então, fica um bocadinho complicado. O Só que, sim. tirei as do PIM e coisa. Estão todas a ser coisa como parte de todo o sistema, porque é cultura, o suborno, o peculato, na administração do Estado e na estrutura do Estado, e do MPLA, é parte da cultura. É assim, é a forma de fazer as coisas. É como se faz, não é? Porque as próprias pessoas que fazem nem até ficam surpreendidas de chamarem criminosos porque eles acham que estão a agir como deviam agir, que não estão a fazer nada de mal. Quer dizer, Porque toda a gente ouve sim. está tão enraizado neles que não conseguem, quer dizer, distinguir o bem do mal. Quer dizer, praticamente é algo normal para eles, não é, Maria Teresa? Tornou-se normal. Completamente normalizada, a corrupção está normalizada e as pessoas, por isso é que temos essa dança de cadeiras constante e está todo mundo sempre com vontade de ir para o poleiro. Porque sabem perfeitamente que por muito pouco tempo que lá estejam, não é para trabalhar, é para abocanhar riqueza. Estão todos ricos, podres, já caindo maduros. E vamos ver o contraste entre esta classe, porque não elite, nem sequer posso chamar de elite, porque eu acho que é um insulto a qualquer elite chamar o que nós temos em Angola de elite, porque eles não são elite. A elite tem muito mais para dar O que é que eles são, ao Maria país. Teresa? O que é que eles são? Isso é uma coisa de bandidos. Eu não tenho outro nome para dar, não tenho outro adjetivo. Estou a falar com toda a franqueza. Aquilo é uma corja de bandidos. Porque quem deixa morrer milhares, deixa morrer crianças de fome e vê pessoas, cidadãos, a comerem lixo, tornam a população em escravejas. Podemos chamar de quê? Só pode ser uma coisa de bandidos quando roubam tudo a todo que aquilo que é necessário para fazer o país funcionar. Não há escolas decentes. Angola não consegue providenciar ensino, educação às suas crianças. Por quê?
com a riqueza que o país tem. Cuba tem ensino, desde a creche até a universidade, free. Cuba, tá certo. Falou Cuba, né? Desculpa. Sim. Cuba. Por muito que a gente diga que estamos de desconto, Sim. mas as questões sociais em Cuba são adressadas. As crianças não andam a comer no colchão de lixo, não andam a morrer de fome. Tem o maior índice de literacia em toda a América Latina. Por isso, nós não podemos descontar esses fatores. Por que que nós não temos? Por que que continuamos a regredir? Todos os anos as coisas pioram, não há nada que melhora, tudo piora. Nesta altura, a desculpa que se dá são duas, quer dizer, três. Primeiro, a crise que surgiu em 2014, o fruto da baixa do preço do barril de petróleo nos mercados internacionais. Depois fala-se da corrupção e agora diz-se que esse atraso no desenvolvimento econômico do país tem a ver com Covid-19. Era melhor só que dissessem, porque de facto usar isso como justificação. E nós temos, e estamos a ouvir que perderam bilhões, um tem 900 milhões, não sei aonde, outro tem não sei quê, e estão a dizer que é a crise do petróleo. Isso é abuso. É abuso. E o povo angolano consente, porque lá está. Se diz que Cada os governo povos têm tem, governo que merecem. cada povo tem um governo que merece, é. Agora, o que está a acontecer conosco é mais do que aquilo que nós merecemos. Nos deram as quebra, né? Aumentaram as quebra, É bitola. mais do que aquilo que nós merecemos. Esse governo não está com nada, é um desgoverno total. E que as pessoas põem, porque todo mundo, durante décadas, quando tu estás habituado a viver à míngua, achas que é normal. Que assim como tu vives, é normal. Está bem. E quem dizer alguma coisa, dizer que não está bem aquilo, como se tu estás a achar que está bem. Vai dizer a alguém que está nessas condições que não está bem? Vai se virar contra ti. Você é agitador. Mana três, São é o que está acontecendo neste momento com uma jovens que por causa do desemprego. Os cães são atiçados, as pessoas acham que estão muito bem. Mana Teresa, falando aqui dos jovens, parece que a história repete-se, não é? Nós tivemos na altura do José Eduardo dos Santos, acompanhamos eu e a Mana Teresa aqui, fizemos inclusive manifestações, fizemos aqui vigias aqui em Londres. Na altura do José Eduardo dos Santos, os jovens foram tratados de frustrados, hoje os jovens estão tratados de arroaceiros. Na altura do José Eduardo dos Santos, houve aquela situação dos 15 mais 2 foram presos, hoje, já no tempo de João Lourenço. Mesma coisa, também estão presos, mas daquela altura até foram apenas 15, dessa vez são cento e tal, uns desaparecidos. E há aquilo que o Einstein dizia, que a definição de loucura é praticar, quer dizer, fazer sempre o mesmo, esperar resultados diferentes. Como é que a Mana Teresa vê? Quer dizer, não houve então a tal transição que tanto se propala, não houve transição, não houve. É um pouco do mesmo. Não é um pouco do mesmo. É muito mais do mesmo. Não, agora é que tem mais acrescento. E vai piorar daqui para frente, porque a crise social, à medida que se vai agravando, as pessoas não estão mesmo a aguentar. Porque ou morrem caladas, ou morrem na ação. E quando esse medo de morrer na ação desaparece, as pessoas vão bem, não interessa se mandam polícia, se mandam o cão, se mandam o canhão. Mas há uma coisa que o povo ainda não se apercebeu: que o poder não está no polícia, não está no cão, não está no canhão, nem está no João Lourenço. O poder está com o povo. E quando o povo se aperceber disso, não interessa quão poderoso
o MPLA for, vai ser o fim. E é isso que nós queremos, não queremos que aconteça dessa forma, porque já tivemos violência suficiente, já chega! Já chega de violência. Por que é que temos que nos matar uns aos outros para podermos viver? Por que é que a vida de uns tem que custar a vida de milhões? O que é que o São Vicente ou quem quer que seja, tenha mais que qualquer outro angolano não tem? Que direitos têm eles mais que qualquer outro angolano não tem? E por que é que eles têm que ser remunerados da forma que são e mais ninguém pode? Pois, Mana Teresa, estás a me tocar no coração. Eu há dias estava aqui a pensar, eu fiz um projeto de comunicação social que seria sem sombra de dúvidas um dos maiores projetos de comunicação social da angolanidade fora do país. Mas depois, quando fui apresentar aos meus conselheiros, às pessoas que estão a me ajudar no projeto, vi os números que estavam a me pedir, não era grande coisa, mas eu depois pus acima a pensar: eu sou angolano, estou aqui fora, quero dar o meu contributo para a minha terra. Tem muitos angolanos fora, tem angolanos aqui que querem expressar as suas valências, querem mostrar a sua excelência. Não consigo fazer nada mais por dinheiros pequenos, quer dizer, para mim pode até ser para o projeto que eu tenho, quer dizer, comparando com o dinheiro que estas pessoas estão aí a brincar. Apresentei o projeto, disseram-me para isso aqui no mínimo vai custar 40 mil libras. Parece muito, mas quando a pessoa vai ver esses angolanos que, quer dizer, que esbanjam milhões e milhões e milhões e milhões, e a pessoa pergunta, aquilo que a Mana Teresa disse há um bocadinho, o que é que eles têm de mais valor ou mais direitos do que os outros angolanos? O que é que eles têm de mais angolanos do que nós? É triste, é isso, quer dizer, é revoltante mesmo, é revoltante. Quer dizer, enfim. Enfim. E essa usurpação dos direitos de todos, que de facto vai conduzir à revolta. E uma coisa que eles fizeram, de facto, o controle. Por isso é que hoje vemos que o João Lourenço, a estratégia fundamental do seu governo, do seu executivo, é o controle absoluto da imprensa. Nunca foi livre e nunca será livre enquanto estiver sob a tutela do MPLA. Porque é impossível, porque através da imprensa controla-se tudo e todos. Através da narrativa que nos é dada do país. Tem-se dar o benefício da dúvida. Porque quem é que ainda tem dúvida? São as crianças a morrer. Quem é que ainda tem dúvida? As escolas não têm água, não têm condições nenhumas. Eu tive em Angola. Aliás, estava para viajar hoje para Luanda. No ano passado. Mas só vai ali no Cazenga, no hoje ainda não tem. E vão dizer que coisa. Ah, não, que isto é só uma situação. Depois de 4 décadas. Vamos a caminho da quinta década, a meio da quinta década. E vão dizer que não tiver, não tem, não há capacidade, ainda só está há pouco tempo, só está há 3 anos. Como diz, ah, só estamos independentes há 45 anos, como se há coisa que há. Sim. Angola só existe há 45 anos e as pessoas querem milagres. Mana Teresa, o meu filho tem Não, 15 anos. Angola não existe há 45 anos. O meu filho tem 15 anos e parece que já vive há muito tempo. Tem 15 anos, mas parece que já vive há muito tempo.
Não consigo imaginar, mas antes dele nascer, tem apenas então, 45 anos, não são 45 dias. A Mana Teresa, temos aí casos, apesar de que continua a haver certa intolerância política, mas vê-se o que é que o desenvolvimento que esses países estão a se registrar. Por exemplo, Ruanda, Uganda, temos o Ghana, pronto, o Ghana está independente há um bom tempo, mas vemos como é que alguns países africanos estão a dar passos gigantescos em relação. Mana Teresa, uma das grandes esperanças que os angolanos tinham nessa questão de descentralização do poder e até abrir uma nova oportunidade de angolanos, de outros estratos sociais, pessoas até, muitos às vezes até nem ligados às questões político-partidárias, de também poderem dar o seu melhor, dar a sua contribuição, serem os decisores do seu destino, pelo menos a nível local, era a questão das autarquias. Como é que a Mana Teresa viu durante o pronunciamento, o discurso sobre o Estado da Nação, que a Mana Teresa já disse aqui que não foi discurso nenhum, mas como é que a Mana, qual é a leitura que a Mana Teresa faz, ou análise do pronunciamento do presidente João Lourenço no que concerne as eleições autárquicas? Porque era uma oportunidade, por excelência, de dar, quer dizer, dos angolanos, alguns brilharem em certas áreas, quer dizer, dar a oportunidade de outras pessoas também terem quer dizer, participar politicamente, quer dizer, participar ativamente na política, decidir aquilo que é o seu destino até certo ponto. Como é que a Mana Teresa viu a questão das autarquias? A questão das autarquias para o MPLA, esse sempre foi o calcanhar daqueles. A questão de ter que partilhar o poder. Por isso é que nós tivemos guerra civil, nós tivemos 27 de maio, nós tivemos revoltas ativas, revoltas de leste, revoltas passivas, tudo. Porque a questão fundamental sempre foi a partilha Do do poder. poder e a devolução desse poder a quem é, de facto, o dono do poder, que é o povo angolano, que é a cidadania. Para que haja cidadania em pleno, tem que haver participação no poder. O poder não é só questão da pessoa pôr, chegou, pôs um X no papel do voto. Esse é o tipo de democracia que nos foi incutida, né? Quer dizer, que a única participação é Isso só. não é Isso, sim, isso não é democracia. democracia. Democracia é ter, de facto, o poder de contestar e de retirar o poder quem está no poder quando não está a servir os interesses de quem o expôs lá. Não, a questão do contrato social, sim, está Por isso, tudo. esse poder é nosso, pertence ao povo, não é deles. O poder é nosso, é da cidadania. E eles usurpam esse poder. Põem, dispõem e contrapõem. E nós não temos nenhum meio, porque a estrutura toda foi criada para que não haja capacidade de intervenção da cidadania. Porque com a capacidade de intervenção da cidadania, é claro que o processo de usurpação do Estado e dos recursos nacionais fica coartado. Já não é tão fácil a essa cambada de gulosos de se apoderarem daquilo que não lhes pertence, que é a forma rápida, sem trabalho, sem de ficarem ricos, porque são uma cambada de enricados e que nem sequer sabem o que fazer com a fortuna. São tão maus que a primeira coisa que fazem é tirar aquilo, já viu, tirar aquilo que te pertence E e vem vai trazer pôr para lá noutras na casa bandas. do estrangeiro ou do vizinho, vai dizer que coisa para guardar. Enquanto a tua família está a morrer à fome. E Mana Teresa, mesmo trazendo aqui o dinheiro aqui nessas bandas, não são capazes de tirar uma fasquinhazinha para pelo menos potenciar as comunidades Podem, angolanas eles aqui? dizem que o dinheiro não sai à toa, quando entra, entrou.
Não, mas E pode. aqueles se esquecem disso. Não, mas pode dizer Pensa em. que não sabe. Desde que tenham dinheiro, agora vamos andar de braços dados, também já fazemos parte do coisa, do clube. O clube daqui não funciona dessa maneira. Não, mas o que eu estou aqui a dizer, Mana Teresa, enquanto eles vão desfrutando dos dinheiros que estão aqui, pelo menos de um espírito patriótico, potenciar pelo menos as comunidades angolanas fora do país, nós temos aí o caso do. Não sei se a Mana Teresa sabe. Essa gente não tem espírito de tudo menos patriótico. Porque, em primeiro lugar, um indivíduo com espírito patriótico Nem nem tiraria. tirava do país, Yeah. não roubava o seu horário, não se rouba a si próprio. Porque é o que eles estão a fazer. Havia a maior incongruência que isso é. Se roubar a si próprio, como é que fica? Porque eles tiram de lá, põem aqui e também não podem voltar, porque eles também perdem. Porque vamos olhar toda a corja do corrupto da coisa a nível da África, que tiraram lá os dinheiros do país e vieram pendurar aqui na Europa. Onde é que estão essas fortunas? Voltaram? Não, foi tudo confiscado e os europeus gostam disso. Eu estava aí a ver, estava aí a ler há dias uns artigos sobre os últimos 2 anos do Mobutu. Foi praticamente o que aconteceu. A Suíça, a França congelaram. O Mobutu até tentou exilar-se na França, que parecia ser a sua segunda terra, mas os franceses negaram dar asilo político. Acabou por se refugiar lá nos Marrocos, onde morreu desgraçado. Pois assim dizer. Pois assim dizer. Mana Teresa, como é que quando o presidente não anuncia uma data, não apresenta uma calendarização das autarquias, não tem compromisso, porque ele diz que não pode ser, não se pode dizer que as eleições foram adiadas pelo facto de não serem convocadas, mas ele também não adianta nenhuma data. Não há como cobrar agora. Quer dizer, oficialmente, né? Essa foi subterfúgio que sou. Claro, mas a questão aqui não é não o coisa não não ele exigir que ele ponha a data, dê a data. Porque a questão não é mais porque lá está, eles têm completamente espaço de manobra. Pode manobrar à direita, à esquerda, em todas as direções. Porque não há nada a travar. Não há nada que trave, possa ser bel prazer. Agora temos pandemia, amanhã vai aparecer qualquer outra coisa, qualquer outro assunto, mas não vai haver eleições no próximo ano também. Ah, sim, vai dizer, Isso é vão. possível. E vai haver eleições gerais em 2022 sem autarquias. Sim, porque o próximo ano vão dizer que epa, já temos as eleições gerais em 2022, não tem porquê gastar-se dinheiro, essa coisa toda em 2000 Porque é necessário fazer um registro eleitoral. Não vai haver eleições no próximo ano, não vai haver coisa, porque o MPLA vai fazer tudo para. Agora, a única coisa que pode mudar essa situação é que, de facto, este processo que começou no sábado com a saída dos jovens à rua, continua. E é tempo que os partidos na oposição assumam o seu papel histórico. É responsabilidade deles oferecer a liderança política, moral, ética e administrativa e organizativa da mudança em Angola. Como é que Porque é manda? fundamental. Isto é um momento de salvação nacional. Não pode mais. O MPLA não pode continuar no poder. Não pode nem deve. Sob o risco de resvalarmos para um abismo em que não vai haver regresso. Já tivemos guerra, já chega. Não queremos mais violência. Já chega, não precisamos de cães, de canhões, de polícia, de choque, de tanto armamento na rua. Para quê? Para matar jovens indefesos que querem trabalho. Mana Teresa, Querem construir o país, estamos fartos da desconstrução que eles estão a fazer.
Estamos fartos da roubalheira. Mana Teresa, tem uma pergunta muito pertinente. Tem aí um dos internautas, tem aí o Carlos Cardoso que diz que gostava de ouvir um pouco a Mana Teresa falar sobre os sobas, autoridades tradicionais. A Mana Teresa tem alguma coisa a dizer sobre isso? Eles têm algum papel, ou quer dizer, ou o poder lhes foi retirado de tal forma que neste momento nada que eles façam altera o quadro político em que a gente vive, o quadro político e social que a gente encontra-se? Lá está, é um dos problemas. O poder tradicional está completamente desvirtuado daquilo que é, de facto, a sua essência tradicional. O poder tradicional se tornou num anexo, num apêndice do poder de Estado. Quando o poder tradicional não é isso, não é essa a sua função, não é esse o seu rol. E o poder é arrolado para funcionar em consonância com os desejos, com as imposições da estrutura central. Qual é a estrutura, de facto, independente do poder tradicional? São representados por quem? Como uma força independente, como uma força de poder independente. Eu até, Mana Teresa, nem sei se ainda Nós pode-se. nem estamos a falar de autarquias, mas ainda nem sequer começamos a falar sobre o poder tradicional Que aos e o poucos poder local. vai se São matando. duas coisas totalmente diferentes, em que temos o poder tradicional, que deve ter a sua representatividade. Claro que temos depois, que tem alguma representação do Parlamento, mas eles não têm nenhuma coisa. O que, em termos da legislação, onde é que está o direito costumeiro? Em que parte da estrutura legal funciona o direito costumeiro? Foram instrumentalizados. Dizem que até nas questões mesmo das lideranças tradicionais acaba por ser o próprio Estado ou o governo a decidir quem ocupa os postos de liderança e E quem. todos têm que ser membro do partido. Não tem nada a ver com a estrutura e a forma tradicional em que, de facto, as autoridades são reconhecidas e são postas a funcionar. O poder tradicional em Angola é nulo. Obedece aquilo que o Estado. E que já vem, isso é uma prática de desenraizamento que começou com o sistema colonial. O sistema colonial foi completamente desmembrando o poder O poder tradicional tradicional. e utilizar os sobas para aquilo que lhe era conveniente. Os E sobas foram gerados, os regedores foram impostos para que, na estrutura da administração colonial, eles tinham uma função específica. O controle das populações locais, era o seu dever controlar as populações locais, era o dever deles também produzir a mão de obra barata para as plantações e produzir os impostos. E se não pagassem, também ele só ia para a coisa, era para o contrato. E vem os tais libertadores a dar continuidade. Exatamente ao mesmo sistema. Porque quando o MPLA precisa de regimentar quem vai votar, os votantes e não sei o quê, daí não rola os seus sobras, os sobras estão aí a sua população, eles controlam, sabem quem é que está na aldeia, quem é que está no bairro, quem é que não é, quem é quem. A nível local, por isso, todos os sobas são membros do MPLA e têm cartão passado. Mano Teresa, 120 pessoas, 120 jovens, incluindo jornalistas, que isso aqui vem uma questão muito grande. Se se diz que é a democracia, se diz, por exemplo, que os jovens foram presos pelo facto de violarem estas medidas do estado de, quer dizer, violarem o estado de calamidade, as pessoas não entendem porque que os jornalistas estão presos. Como é que a Mana Teresa vê essa questão de mais angolanos estarem presos? Simplesmente pelo facto de exercerem aquilo que está estampado no, na Constituição da República.
o direito de manifestação. É como sempre, é a política repressiva, porque o reino de terror é instaurar o medo. Porque quanto mais, se o jornalista vai à rua para coisa e vai ser preso, disse amanhã não saio mais, porque eu não estou para ser ferro, para ser espancado. Ou perder o meu emprego, numa altura em que os empregos, né, estão pela hora da morte. Para os jovens que estão na rua, que nem sequer têm emprego, e que também foram presos, vão para servir de exemplo. Porque nem tem nenhuma contravenção, é uma contravenção, não tem direito à prisão. Estavam na rua. Sim, é uma contravenção, sim. Por que é que foram presos? Por que é que estão presos? Depois, mais de três ou mais... Sim. Porque, de facto, não estamos em estado de emergência. Em todas as partes do mundo, as pessoas estão-se a manifestar. Teve uma manifestação aqui. Aqui em Vai Londres... haver manifestação no próximo sábado. Em Londres, todos os fins de semana, são manifestações. E agora, com a questão dos nigerianos aqui a encherem as principais praças aqui de Londres, a fazer, quer dizer, e, no entanto, os níveis de contaminações ou de infecções é muito maior, muito mais alto do que em Angola. Estou aqui a referir ao Isso. Covid-19. O problema é ainda outra questão, que é mesmo essa questão da pandemia, né? É olhar para a forma como a tal comissão Ministerial, intersetorial ou interministerial interministerial, sim. Intersetorial, que eles dizem, sim. apresenta, né, os seus relatórios. Eu, quando ouvi no, na sexta-feira passada, disse, esses indivíduos, isto é exatamente para evitar, para coisa, tentarem desmantelar a coisa, a demonstrar a manifestação amanhã. Sim, para a hora em que eles já Não apresentaram. aconteceu por acaso. Não acontece por acaso. Depois de terem aceite que, de facto, vai haver manifestação, porque eles foram informados, a polícia foi informada, todo mundo, de repente. E tanto que as acusações são é que vem a senhora governadora, dizer que não preencheram o documento como deve ser. Depois de aprovarem o documento, é que viram que o documento estava preenchido como deve ser. E não só, os organizadores da manifestação sentaram, tiveram uma reunião com a polícia, com os comandantes da polícia, a hora, quer dizer, no período da tarde, de quinta, de sexta-feira. Mano, Teresa, falando aqui da governadora de Luanda, o que que a Mana Teresa achou dos pronunciamentos dela? Eu achei aquilo um Olha, tanto eu vou quanto falar ainda musculoso, intimidatório. dos pronunciamentos dela porque não os ouvi, mas sei que ela foi de coisa, disse que foi um atentado à paz Sim, e à colônia. Mas eu desobediência não ouvi. civil. Sinceramente, não ouvi, não posso de facto alargar-me muito no em comentários sobre o que ela disse ou deixou de dizer. Mas de qualquer forma, posso falar um bocadinho da prática governativa de Luanda, que é de facto um fosso. Luanda nunca foi governada. Luanda, uma cidade com 7 milhões de habitantes, quase a mesma quantidade que Londres, a cidade que produz maior riqueza, não é capaz de se governar. Agora, se não, quando não se consegue governar Luanda, como é que fica o resto do país? Estamos a falar em diversificação da economia. A função do Estado em Luanda e da governação em Luanda é reprimir. Não se vê nenhuma ação de elevação, de construção, de política social, de apoio, nada. O que se vê são políticas repressivas e políticas propagandísticas. Para além disso, não acontece mais nada em Luanda. Luanda cada vez cai no fosso, fica pior do que o Deus me livra. É uma cidade horrível para se viver.
não tem qualquer qualidade de vida. Eles pensam que estão bem porque se fecham lá nos seus guetos. Para mim, aquilo é que são guetos. As tais, como é que se chama isso? Essas, Centralidade, os condomínios. os condomínios. Cada um se fecha lá dentro, né? E acham que está bom. Que raio de porcaria de país é esse? As condições, de facto, de vida social. Mas a qualidade de vida do angolano é péssima. Ah, é péssima, é. Querem ficar ricos, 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 mas a verdade é que morrem cedo, morrem com doenças horríveis. Os níveis de doença, por isso é questão da. Como agora, o que está a acontecer com a pandemia é que não podem saltar e voar daqui para ali, para ali. Tem que se sujeitar às E condições que essa eles não criaram. acham que eles já estão bem, então aqueles que estão mal é que vão descontaminar. Quando é o contrário, eles é que estão a contaminar a população. Essa bandidagem de coisas, viciados, viciosos que andam nas más vidas por tudo quanto é sítio. Depois vão fazer passeatas nos bairros e nos mocegos que querem que coisa votos. É que andam a levar a pandemia para tudo quanto é lado. Foram eles que levaram, de facto, a pandemia, contaminaram. Sim, houve lá aquela situação lá no, no, no... Comunitário, é, com base, porque os bairros, os sítios em que maior predominou a coisa no princípio, a coisa, os casos Sim, de foi na contaminação. cidade, né? Foi a cidade, foi Maianga, essa sim. Nos chamados bairros de coisa, Os das bairros, classes os nobres, né? Que eles está para eles os bairros nobres, é isso. porque de facto ali na população nos é pobre, ele morre mesmo todos os dias à toa. Pandemia sem pandemia estão a morrer. Por isso é que a população Por não isso se que importa essa muito por. pandemia, a forma como está a ser adressada, porque estão com coisa, a OMS disse isso e vamos. Não há um esforço de adaptação A à nossa situação realidade. do país. Já lá vão 7 meses desde que a pandemia foi declarada. A situação dos mercados não está resolvida, não se fez absolutamente nada. Que é a primeira coisa que tem que se fazer? Aproveitar, de facto, para ver algo construtivo. É por isso que há comissões multissetoriais. Devia, de facto, adressarem as questões do mercado, as questões dos espaços, o redimensionamento dos espaços, o uso dos mercados, a construção, de facto, daquilo que é fundamental. Começarem, de facto, o programa de saneamento básico efetivo em Luanda. Agora, de repente, vamos começar as aulas. Trufas, trufas, trufas. Não há água nas escolas, não há luz, não há meios. Aliás, as crianças estão mais de 100 crianças numa sala exígua. Não há condições, o ensino já é, nem sei como classificar, é um ensino terrível. É mau em todos os sentidos. E depois, no fim, as crianças têm que ir para a escola. Vão para a escola como? Os professores que têm que ser testados, não há testes. E nós ouvimos todos os dias que receberam, não sei quanto, vem mesmo nos anunciar, né? Essa comissão que chegou mais não sei quantos voos da China, com não sei quantas toneladas. Sim, foram anunciando voos da China com material de biossegurança, sim, biossegurança, teste. Da Rússia, recebemos mais não sei. Quer dizer, Onde é que está tudo. tudo isso? Vá onde? Mana Teresa, a própria ministra da Saúde que andou a dizer que o governo está a gastar cerca de 16 mil dólares por cada tratamento, por cada paciente do Covid. Eu, por exemplo, estou também com viagem quase marcada para lá, mas uma das coisas que está aqui a me complicar é mesmo só a questão dos testes. Quer dizer, dizem que tu ao chegares lá tens que fazer teste, ao sair tens que fazer teste, 180 e tal mil kwanzas. Que aqui talvez seriam cerca de 200 libras, mais a passagem, mas quer dizer, a pessoa acaba por ser o próprio Estado a querer recuperar a economia através do bolso do cidadão.
Recebem todo os textos, a maior parte dos textos que recebem são coisas, foram grátis. E aí os que tiveram, de facto, uma vez que está alocado, né, dinheiro do Estado, o coisa, os textos numa situação de pandemia deviam ser grátis, sim, senhora. E Por que sim. as pessoas estão a pagar textos? Porquê? Não há salários, não há emprego. Há salários congelados. Por que que não se usa o tal dinheiro recuperado lá dos marimbondos usar para sustentar a questão dos textos? É bem, sim, já que está-se a recuperar tanto dinheiro, quer dizer, 4 mil milhões. Recuperaram dinheiro nenhum, isso é tudo falácia. É tudo mentira. Mostrem de onde o dinheiro que recuperaram. Que 4 bilhões. 4 bilhões é muito dinheiro. É o dinheiro que eles pediram emprestado ao Fundo Monetário Internacional, são 4 bilhões, é porque é muito dinheiro, sim, 4 bilhões é muito, muito dinheiro. E então não conseguem fazer nada. Por quê? Esse dinheiro todo, a grande maioria vai ser para, de facto, comprar as eleições outra vez. Por isso é que o senhor quem é Eldestrudes, ou qual é o nome dele? É Deltrudes Costa. Dizem que também tem Covid. O homem do tapete de 4 de 5 milhões de dólares. Não pode sair, não pode sair, nem pode ser coisa, instigado, porque controla os meandros da trama eleitoral. Sim, pelo menos a reportagem da TVI diz que uma das empresas dele fornece material para eleições, né? Quer dizer, por acaso o José Gama, numa das entrevistas que o E José essa Gama concedeu, luta falou isso também. interna do MPLA, o João Lourenço, não pode de forma nenhuma perder eleições no segundo mandato. Não se atreve a fazer autarquias, nem vai se atrever a fazer autarquias, porque de certeza não vai poder controlá-las. E a possibilidade de perder nas autarquias é evidente e eles sabem disso. Por isso, melhor a não fazer nada. Mana Teresa, na questão das autarquias, um aspecto que eu tive aqui a pensar durante esses dias, o MPLA, nos últimos pleitos eleitorais, com o principal quer dizer, focos aqui na questão da Cabinda, o MPLA não tem tido bons resultados em Cabinda. E eu estou aqui a imaginar, por exemplo, autarquias em Cabinda e o MPLA não conseguir ter aí um autarca em Cabinda. Que está, quer dizer, que é a joia. Nesta, quer dizer, a Mana, não sei se está a ver aqui, quer dizer, perdem as eleições em Cabinda, parte do poder deles também acaba. Então, aqui, vai, quer dizer, isso vai de encontro com aquilo que a Mana Teresa está aqui a dizer. Não há, a manutenção do poder exige, ou seja, aí é aconselhável que não se faça mesmo eleições autárquicas, porque se ele quer ganhar o segundo mandato, ou queira, não diria ganhar, mas queira Nossa, é ganhar o autorgar-se. segundo mandato, porque isso é da bandeira. Ele só fez um mandato, o outro ficou quantos mandatos? Bué. Bué de Agora mandato. eles estão um, já vai cair. Não pode. Por isso, a militarização do país é a consequência disso. O país vai ser militarizado. Ele é general. É batalha. A batalha é contra o povo angolano. O povo angolano é o inimigo a bater. A cidadania angolana é a primeira a cair, a desaparecer. O ataque à cidadania. Mana Teresa, Isso é tem aí um, só que tem, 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 tem. uma manifestação que estava a prometer trazer milhares à rua, porque de facto se é uma manifestação, vai ser de facto coisa, vão ser milhares a juntarem-se. É claro que aquilo fez de facto todo o sistema da estrutura do MPLA recorrer que nem baratas tontas. Tinham que imediatamente mobilizar tudo, o possível e o impossível, para fazer com que a manifestação não aconteça. E se acontecer, vamos pôr toda essa bandidagem e eliminá-los. Acabou.
Vão ficar todos com medo e todo mundo vai para casa e encolher-se. Todo mundo é traumatizado. Mano, Teresa, mas eu digo, a metodologia da repressão tem os seus limites. Tem seus limites, tem seus limites, Mana Teresa, uma das questões que se coloca em relação ao que está-se a viver em Angola desde sábado assemelha-se muito aos confrontos e à situação um tanto quanto crítica que se vai vivendo na Nigéria. Nós vimos hoje na Nigéria, quer dizer, é praticamente a mesma coisa. Eles começaram primeiro a reivindicar a questão dessa tropa lá da polícia, o SARS, o esquadrão especial de anti-roubo, mas que depois eles foram acrescentando naquilo que são as suas reivindicações, as condições de vida, a saúde, saneamento básico, a educação. Mas há um movimento muito forte em torno dos nigerianos, não só dentro da... Enquanto o povo estava a ser reprimido dentro do país, mas a diáspora nigeriana, quer dizer, uniu-se, unificou-se, juntaram-se pela mesma causa, e hoje estamos a ver este movimento grande em SARS, que vai cada vez vai ganhando mais corpo fora do país. E a questão que se coloca aqui na Inglaterra, o movimento está cada vez maior. A questão que se coloca é o nosso papel enquanto diáspora. Há muita letargia da nossa parte, às vezes, no que concerne aos problemas que afetam a nossa terra. Estamos muito desligados, às vezes, em termos de ação. Em termos de ação, porque nós não temos no nosso arsenal de experiência a prática democrática. Porque a prática democrática, de ação democrática, sempre foi considerado algo a não fazer. É apreciado, e as pessoas são, se fizerem, por exemplo, se roubarem, se fizerem isso, roubar o Estado, isso está muito bem, é elogiado, é vivo. Bom, é esperto, aquele gajo está bem, o gajo está rico, é biju. Agora, quando chega a altura de facto da ação, de exercício da cidadania, a prática que é, de facto, de podermos tornar, de criticar. Por exemplo, uma coisa que se usa muito, que sempre se usa, e continua a usar-se, o facto de quem falar e apontar as falhas nossas, e não só, e do Estado e do governo, das instituições do Estado e do governo, é considerado que está a falar mal do governo, está a falar mal do país. Por isso, quem está cá fora está a falar mal do país. Assim, isto que eu estou a dizer. Mana Teresa, ficou, a imagem está colada. Não sei se tem a ver com a bateria. Já passou. Alô, Mana Teresa? Acho que houve uma quebra. Sim, houve uma quebrazinha, mas eu estava a pensar, como aquela hora falou que não tinha assim tanta carga no telefone, pensei que talvez tivesse alguma coisa. A Mana Teresa estava a dizer algo muito importante. Ainda tem carga, pelo menos, ainda tem mais de 50%. Mas a Mana Teresa estava a dizer algo muito importante, assim como estava a dizer, assim conforme estou a falar... Estou a criticar, porque já houve alguém também que colocou essa questão, depois vou por aí, vou colocar a Mana Teresa. Pois, mas estava a dizer... Pronto, a pessoa já é considerada arruaceira, contra o governo, subversiva, não quero o bem da nação, do país, contra o país. E como tal, todas as oportunidades canceladas. Exato. O que de facto nos atrasa, é que vocês não estão a perceber que isso atrasa o país, atrasa o desenvolvimento, atrasa as possibilidades e as capacidades dos angolanos de facto construírem um país bom de se viver. É que as pessoas falam, mas de facto estão todas todos os dias com a perninha alçada para fugir, para sair de lá. Está tão bom, não ficam lá porque... As pessoas querem dizer, porque não está bom o país, não está bem o que está acontecendo, mas também não querem fazer nada, porque eu não quero perder a minha vida. E porque, se de facto é tão bom o Estado e o governo, por que as pessoas têm medo de perder a vida? Por que alguém vai perder a vida por causa disso? Não devia, tão bom.
por isso, a responsabilidade da repressão e da forma como o MPLA atua é nossa. Por não, de facto, nos opormos o suficiente e não falarmos o suficiente. Yeah. É sempre meia dúzia de gatos pingados. Yeah. E sempre os mesmos. Yeah. As pessoas têm medo de não saber que, de facto, o que é importante neste momento é que as pessoas falem. É que as pessoas põem as suas vozes cá fora. Que haja ação. Porque a solidariedade é fundamental. Nós yeah. temos que ser solidários. Não apenas com as nossas próprias lutas, mas também com as lutas dos outros. Que eu queria yeah. falar agora, sobretudo, essa questão da Nigéria. O que está acontecendo na Nigéria. E a necessidade não é só na Nigéria, porque a crise que está a acontecer é uma crise continental. É continental. A nível do Estado yeah. neocolonial. Yeah. Chegou a um ponto tal que, de facto, começa a desmoronar. Mas o problema é que o Estado, mesmo que esteja putrefacto, que é o caso do Estado colonial e neocolonial, ele não cai só por si só. Yeah. Mesmo que esteja podre, não cai. Então, precisa, tem que haver ação. Se as pessoas se mantiverem caladas, de bocas cerradas, porque, a passar fome e a morrer em casa todos os dias ou na rua, yeah. ou a deixarem-se matar, nada muda. Yeah. Eu vejo uma palavra de ordem que eu, de facto, acho coisa de dizer, que a polícia é do povo, não é do MPLA. Devia ser do povo, mas a polícia não é do povo, nem nunca será do povo. Yeah. A polícia está instrumentalizada. É uma corporação. A polícia não é do povo. Só será do povo se o povo constituir a sua própria polícia. Yeah. E se a polícia que ali está não é do povo, é do Estado. E o Estado é inimigo do povo neste momento, considera o seu próprio povo e o seu próprio cidadão como inimigo. Por isso, vai buscar toda aquela força militar. Quando as pessoas já estão confrontadas com tantos problemas para os quais ele não tem resposta, nem dá resposta, nem quer dar, para manter as pessoas caladas e quietas e intimidadas e aterrorizadas, sobretudo. É um reino de terror. E o reino de terror em África, dos Estados neocoloniais, tem que acabar, yeah. que são todos financiados por estas chamadas democracias aqui do Ocidente. Yeah, yeah. E que nós achamos que temos que pedir, e não, que vamos proteger. Não há amigos em lado nenhum, não há países amigos, já apenas interesses. Ai, olha, eu estou sempre a dizer isso, Mana Teresa. Nós às vezes... Mana Teresa, falando aqui dos... Até antes disso, eu quero aqui dizer... Eu, um dos meus grandes ídolos é o Malcolm X, e hoje, quando vi algumas imagens da polícia com cães ameaçarem os jovens, depois, quando conversei com a Mana Teresa atualizou-me e acabou por me confirmar que, de facto, soltaram alguns cães e acabaram por morder alguns jovens. Isso é uma, quer dizer, é uma imagem que a mim me faz pensar que nós fomos traídos, porque do muito daquilo que o Malcolm X andou a escrever, da sua vida, da sua experiência com relação ao racismo nos Estados Unidos, ele sempre diz que uma das coisas que mais lhe chocou é ver a polícia americana, a polícia branca americana, assim, a polícia americana, a soltar os cães para morder os pretos lá nos Estados Unidos. E nós, em África, estamos a ver pretos a fazerem o mesmo daquilo que era considerado uma das coisas mais terríveis nos Estados Unidos, quer dizer, que os brancos faziam aos pretos, o preto angolano, a fazer o mesmo com seu irmão angolano, a soltar os cães para os seus irmãos que estão simplesmente aí a reivindicar um direito que é muito deles. Cães! Exato! Porque a polícia não é nossa, não é do povo! A polícia... De onde vêm esses cães? Quem treina? Yeah. De onde vem o armamento da polícia? Quem treina os polícias angolanos? Quem são?
O equipamento, tudo, vem da onde? Os Para tais quê? cães vêm de onde, Mana Teresa? Os tais cães vêm de onde? A propriedade. Propriedade de quem? Yeah. Quem é que tem propriedade em Angola? Porque é essa a função da polícia. O que é que nós vimos do outro dia com a história do coisa da ocupação ali do Sequel? Yeah. A quem pertence a terra angolana? Eles vieram com essa coisa de que a terra é do Estado, um Estado que eles dizem que é do. O Estado é de quem? O Estado é quem? Yeah. E depois, Mana Teresa, ainda atrevem-se a dizer que o Estado é uma pessoa de bem. Como é que o Estado vai ser de bem se quem controla esse tal Estado não são pessoas de bem? Transformaram o país todo numa coitada de meia dúzia de indivíduos e dizem que eles não é do Estado, não, senhora. Porque quem tirou os imbondeiros e não sei dali não foi a população. Algum interesse já está ali. E é outra forma da capitalização, dessa que continua, que é da privatização do Estado. Uma. Nós temos a privatização total dos assets, que todos, quer da oposição, quer da posição, quer da situação, da fora da situação, apoiam que, de facto, a coisa que tem que haver, a propriedade privada é que nos vai salvar. Já devíamos estar salvos há muito tempo, se esse fosse o caso. Sim, porque no tempo colonial havia propriedade privada, as empresas eram quase todas elas privadas e ainda assim a gente nisso não alterou em nada a qualidade de vida dos africanos ou dos angolanos no tempo colonial. E depois, Mana Teresa, uma questão que se coloca, quais são os angolanos que estão em condições de comprar essas empresas que vão ser todas elas privatizadas? Quem é o angolano que tem dinheiro? Acabam por ser os. Ou só tem duas coisas, ou vender aos estrangeiros, e aí que está essa. Essa venda aos estrangeiros é feita com parceria dos caciques locais, que é o chamado governo, o chamado executivo, os ministros, os secretários de Estado, o fulano não sei de quê, o governador do banco, são todos parte dessa chusma, que é toda uma chusma. Porque quem colabora, mesmo que não faça mais, quem faz parte dessa chusma, é tudo uma chusma de gatunos. Mana Teresa, voltando à diáspora, qual deve ser o papel da diáspora? Porque a diáspora tem um papel muito importante. A diáspora tem um papel fundamental. Primeiro, saber que eles são cidadãos de Angola, que Angola é tão nossa como é de qualquer um outro, e que nós temos direitos, e esses direitos foram adquiridos à custa de muito sangue e de muito sacrifício, e que não podemos só deixar de lapidar assim. Nós temos que exigir o voto, a diáspora tem que votar. A diáspora tem que ter direitos de reconhecimento específico da sua condição como comunidades no exterior. Comunidades angolanas, todos os países, vai em Portugal, todos eles, que sempre foi um país de imigração, tem estruturas para proteger os seus imigrantes. Cabo O imigrante Verde. tem que investir no país. Mana Teresa, até Somália, que é considerado em ciências políticas um país, um estado falhado. A diáspora é tida e achada. É reconhecida que a diáspora somaliana. Mas isso tem muito a ver com a ação das pessoas na diáspora. Problema. Quem é, como é aquele ditado que todos nós sabemos: quem não chora não mama. E o angolano esquece isso. É folgado. Eu sozinho vou. Epa, eu conheço fulano, vou fazer um esquema aí, já estou resolvido. Resolvi a minha situação. Aqui não há situação nenhuma resolvida enquanto a situação de todos não estiver resolvida. E enquanto esse pensamento não entrar, nunca vamos criar um Estado de facto democrático, uma sociedade de facto comprometida com a cidadania.
e com os deveres sociais. Porque todos nós pensamos que o meu problema é meu problema e eu resolvo porque eu conheço ABCD. Eu digo sempre, Mana Teresa, que o angolano só é problema para ele, só é problema quando está do seu lado. Enquanto estiver do lado do outro, deixa de ser problema. E aí está o nosso grande calcanhar de Aquiles. Não temos noção, quer dizer, não temos espírito de sociedade, ou seja, do Estamos a coletivismo. ouvir o que está-se a passar. Há fome, há uma situação tão terrível no nosso país, que a nossa situação aqui não é melhor, é um facto. Não quer dizer que todos estamos, não estamos mesmo, nós temos as nossas batalhas, os nossos Sim, diários, sim. mas nós temos uma responsabilidade acrescida. Nós estamos fora. A luta pelos nossos direitos só vai ser possível se nós temos a nossa solidariedade prática no que está a acontecer com os nossos irmãos que estão no interior do país. Não é só com a nossa família, mas com está neste momento esta situação, porque nós estamos a ouvir os angolanos fora. Tínhamos que fazer barulho. Nós aqui podemos ir demonstrar. Por que não estamos a fazer demonstração? Não estamos a fazer manifestação. Por quê? Assinar uma petição também não queremos assinar porque amanhã vão ver o meu nome. Há coisas que nós podemos fazer. Por que que não as fazemos? Acabamos por ser os arquitetos da nossa própria desgraça, essa omissão. Depois queremos que as coisas mudem. Nós temos a mudança, começa conosco. Nós temos que mudar a nossa abordagem da nossa situação. Nós temos que tomar responsabilidade por nós próprios e pelos nossos vizinhos, pelas nossas famílias e pelo nosso país. O país é nosso. Eu não aceito que me tirem o país assim. Outros amigos e coisas que passaram por situações dessas, vocês que dizem isso, eu voltar em Angola nunca na vida. Não, eu Tu és também. maluca, tu queres voltar? Queres voltar naquilo? Mas como é que tu não esqueces daquilo que já passaste? Isso. Eu nunca quis sair. Como é que eu não vou voltar? É meu país, é meu, e eu não posso, não aceito que me tirem o país assim, eu vou morrer num sítio qualquer. Não posso. Olha, Mana Teresa, O país é nosso. estamos alinhados. Eu digo sempre, eu saí de Angola, Angola não saiu de mim, ninguém tem o direito de me tirar aquilo que é meu, porque, quer dizer, de forma divina. Eu todos os. E, Mana E Teresa, não até. sou eu que vou me pôr depois à Sim. parte, vou tirar eu própria. Eu vou lá todos os anos. Eu não deixo, é que se diz mesmo, é como tudo. Aquilo que nós não deixamos ninguém tirar, ninguém nos tira. Ninguém nos tira, O país é a mesma coisa. Se no, nós deixamos o país ser surrupiado, assim, com nossos olhos abertos, já chega. Olha, Não mano, deixa a mudança eu digo sempre a mesma coisa, que se... acontecer. O país é nosso. Mana Teresa, isso é uma pergunta que eu já fui colocado, já me colocaram várias vezes, eu sempre soube como responder, mas aí tem irmãos que estão acompanhando o nosso live que também fazem a mesma pergunta à Mana Teresa, se disse que estava para ir em Angola e com essa forma da Mana Teresa ser tão assim confrontal, quer dizer, a pôr assim o seu ponto de vista tão de forma tão frontal, tão crítico, se não isso não lhe produz um certo receio de ir a Angola. Olha, eu conheço um antigo combatente, até era da FENELA, ele sempre disse: quem não está preparado a viver de pé vai passar a vida toda de joelhos. Por isso, a vida tem sempre dificuldades. Eu não posso dizer aquilo que eu penso não mudou desde que eu me conheço. Eu continuo, sempre pensei assim quando era jovem adolescente, e continuo a pensar agora que já estou velha.
Disse, o meu pensamento em relação a Angola, em relação à liberdade, à soberania e à dignidade do nosso povo, não modificou nem uma iota. E não posso, não faço compromisso com isso. Yeah. Tenho que falar frontalmente aquilo que eu tenho que falar. Yeah. Yeah. Olha, Mara Teresa. Se nós não falarmos, quem é que o vai fazer? Faço minhas as palavras. Nós vivemos toda a vida com medo. Quem é que nos vai libertar deste medo? Yeah. Geração. Porque nós já se passou, nós estamos na quinta geração. Yeah. Por amor de Deus, já é tempo. É tempo. Yeah. Temos que perder as cadeias do medo. Olha, mano. Quanto mais falarmos, quanto mais de nós puser a voz cá fora e protestar, porque nos números está a nossa segurança. Yeah. Na solidariedade está a nossa capacidade de unidade. Yeah. Olha, pá. E na unidade está a nossa liberdade. Olha, manos, para quem só agora se juntou, estou aqui a ter uma conversa com uma senhora que eu, gosto muito dessa senhora, estou aqui a repetir, muito minha amiga, mas, gosto muito dela, admiro muito esta senhora, uma biblioteca viva, uma senhora que sabe estimular, sabe emancipar, sabe encorajar os angolanos. Eu, Mana Teresa, eu tenho a mesma posição. Eu passei por situações muito difíceis por causa da minha maneira de ser, confrontar, criticar. Já a Mana Teresa sabe, eu já tive problemas sérios aqui com as autoridades angolanas, já fui agredido, já fui, quer dizer, mas eu nunca abri mão da minha terra. Todos os anos eu vou para Angola, digo, para aqui não há ninguém, no mínimo... O que pode haver é alguém tão angolano quanto eu, mas mais angolano do que eu não há. Então ninguém vai me tirar esse direito. Eu, não posso de maneira alguma atirar a toalha. Estou aqui, vou me fechar aqui na Inglaterra, porque tem lá alguém que se crê mais angolano ou com os direitos divinos. Então isso é complicado. Mana Teresa, nós estamos mesmo já chegando no fim da nossa conversa. Nós temos algumas senhoras que também o número vai aumentando. Como é que a Mana Teresa vê a participação das mulheres em Angola na vida política? Não tem que ser política partidária, mas quer dizer, as mulheres estão sempre na linha da frente. Só o problema é de facto a falta de visibilidade da resistência e da ação das mulheres e do espaço para elas se tornarem ainda mais visíveis. Esse aqui é o grande problema. E outro problema é que há muita misoginia em Angola. É um fato. É um fato. Não sabemos pela coisa, o facto que a polícia quando vai para a coisa mata a zungueira, os maridos batem. Quer dizer, a violência... Nós vivemos uma situação de violência exacerbada. Violência de todo tipo. Ser mulher é muito difícil em Angola. Não é coisa fácil. Yeah. É claro que a vida dos nossos irmãos, não quer dizer que com isso seja fácil, mas ser mulher é duplamente difícil. Os sacrifícios que têm que ser consentidos. A luta, a batalha pela sobrevivência. Yeah. A mulher angolana já não devia lutar pela sobrevivência nesta altura. Yeah. Nós temos direito à vida. As nossas crianças têm direito à vida. Yeah. Angola não tem futuro sem mulher e sem crianças. Yeah. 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 E o Estado, o governo, sobretudo no Estado e as suas instituições... tornam a mulher e as crianças, os mais vulneráveis, o objeto da sua violência e da incúria. É uma incúria coletiva, uma incúria social sobre as necessidades e os direitos básicos à sobrevivência. Mana Teresa, eu estava aqui, eu sou uma pessoa que me apego muito àquilo que é as situações que as mulheres angolanas vivem. E eu às vezes me pergunto, será que é uma questão de ignorância? É uma questão de...
mortandade espiritual? Será que os angolanos não se apercebem que todo este sofrimento que é infligido às mulheres, de uma forma ou de outra, acaba por enfermar por completo a sociedade? Porque todos nós viemos de uma mulher, a mulher é a primeira educadora. Quando se maltrata a mulher, está-se a maltratar, quer dizer, qualquer outro ser que estiver ao seu lado. E Amanda, eu vi, por exemplo, as imagens lá daquelas senhoras que foram desalojadas lá naquela centralidade, acho que é em Capar. Vejo as mulheres a serem, as zungueiras a serem maltratadas. Quer dizer, que nação é que se espera ter, Mana Teresa? Se essas mulheres que estão a dar, que estão a nascer, as gerações vindouras, estão com traumas, e sabe-se cientificamente que as mulheres passam, a mãe passa todos os traumas. Quer dizer, tudo o que é de bom passa para o filho, mas também tudo o que é de negativo passa para os filhos. Será que essas pessoas que lideram o país não sabem disso? Dizem que andaram nas grandes faculdades, têm psicólogos, têm psiquiatras, têm sociólogos, não veem a importância da preservação da saúde mental e psicológica das... Quer dizer, eu não consigo entender. E, por exemplo, nesses últimos tempos, tenho ouvido muito as pessoas referirem-se As famílias. Em Angola, fala bem, meia volta, todo, volta e meia, as famílias. E às vezes me interrogo. Quando as pessoas estão a falar em famílias, que famílias é que estão a referir? E o que é o sentido de família? Quando vemos que, de fato, não há meio de sobrevivência. A prostituição a galopar. A miséria infantil. As pessoas estão a viver como animais. Jovens que estão com coisa, com vontade de ir à escola. Então uma fica à espera da outra, que a outra venha da escola para emprestar o chinelo para ela também ir para a escola, porque não aceita, só aceita ir para a escola sem a sandália, porque ela só tem chinelo. Não tem dinheiro para comprar, a família não tem dinheiro para comprar. Eu vi situações dessas. Como é que se aceita? Como é que é possível? Num país com a riqueza, a pôr bilhões cá fora, e está-me a dizer que não tem como apoiar a questão da cesta básica, do salário mínimo. O custo de vida está a aumentar de forma galopante, impossível. A desvalorização da moeda é... Tem moeda, está que nem coisa, tem que nem lixo, papel é a mesma coisa. Quando uma lata de leite está a custar 20 mil kwanzas, yeah. O salário mínimo é quanto? Yeah. Acho que o salário mínimo parece que são 20 mil kwanzas, não é isso? É mesmo isso. O Braulio Lopes, Mana Teresa, manda-te um abraço. Não sei se a Mana Teresa ainda lembra-se do Braulio. Lembra-se do Braulio? Sim, lembro-me, senhora. Yeah, ela mandou um abraço à Mana Teresa. O Braulio manda um abraço. Olha, Mana Teresa, eu ainda tive a sorte de me encontrar com ele, porque no dia que eu estava já de regresso, ele ficou a saber que eu estava lá em Angola e foi me despedir no aeroporto. Ele está na Vila Alice, foi ao correio, disse para não podia deixar. Só, epa, tivemos aqui grandes festas, não vieste... No, em vez de aparecer antes, eu só fiquei a saber agora, mas olha, Braulio, estamos contigo. E a Mana Teresa, nós estamos no fim da nossa conversa, não sei se a Mana Teresa tem alguma coisa a deixar aqui para as... Olha, a dar aqui, agradecer às pessoas que estão a nos acompanhar, nós não anunciamos muito, Mana Teresa, muitos, muitos elogios à sua pessoa, muitos. A Mana Teresa, depois, quando o programa acabar, pode ler muitos. Eu estou aqui, o software nos permite ler os comentários, tanto do YouTube, porque estamos a fazer em simultâneo YouTube e Facebook. Muitos comentários no Facebook, muitos comentários no YouTube. Eu disse que sempre, nós já fizemos vários programas juntos, eu e a Mana Teresa, talvez vamos ver se criamos qualquer coisa para estarmos aqui durante a pandemia, para a Mana Teresa até vir aqui nos elucidar com algumas situações, não só da Angola, mas do mundo em si. Mana Teresa, tem alguma coisa aí para, antes de nos despedir, aí para dizer aí aos angolanos que nos acompanham? Deixa-me só ver aqui, temos 100, deixa-me só ver aqui no instante, a ver o número de pessoas que nos acompanham em cada plataforma, só para estar um pouco mais updated. Opa,
Mas pronto, temos em total, dividindo, temos 340 pessoas, talvez 100 e tal no YouTube, 100 e tal no Facebook. E a Maria Teresa, o que é que tem a dizer aí aos muitos angolanos que estão nos acompanhar? E muitos são daqui da diáspora. Isso, sobretudo aos nossos irmãos e irmãs aqui da diáspora. Por favor, Angola precisa de nós. É tempo de ação. Temos que demonstrar a nossa solidariedade. Não vale a pena nos escondermos. Mostrem a vossa face. Não apenas no Facebook. Vamos pôr as nossas faces para fora. Vamos protestar. Vamos solidarizar. Vamos mudar Angola. Angola precisa de mudança. E a responsabilidade dessa mudança é nossa. Não podemos continuar assim. O país não pode. É a responsabilidade nossa. É a nossa responsabilidade de cidadania. Mudar o que está a acontecer em Angola. Mudar o quadro para o nosso bem. Talvez não seja muito a tempo, mas para o bem dos nossos filhos, no meu caso, netos também. Amanda, para que as gerações possam viver de facto. Viver, não sobreviver. Nós não somos animais, não somos seres humanos. Não podemos ficar constantemente, por décadas, numa vida de sobrevivência. Não sabemos se amanhã de manhã aqueles jovens estão ali fora a fazer vigília em frente a Dona Joaquina no tribunal. Vão sobreviver à noite. Olha. Se não os vão maltratar. Nós não podemos dormir e ficar descansados como se nada estivesse a acontecer. E Ivana Teresa, falando nisso, há pessoas que estão desaparecidas, que não se sabe do seu paradeiro. Uma delas é a ativista Lara Macedo. Há pessoas que não se sabe do seu paradeiro. E um regime como o nosso, tudo é possível. E sobretudo, e se nós não nos mexemos, nós não falarmos, se nós não pusermos as nossas vozes cá fora, não assinarmos as petições, não, temos que fazer tudo ao nosso alcance. Aquilo que nós podemos fazer, temos que fazer para ajudar que o nosso país mude. Porque está em risco a vida de muita gente. Está muita gente a morrer. Mas muita gente mesmo. A promessa e o futuro do amanhã de Angola está a morrer hoje. Quantas crianças morreram hoje? Quantas vão morrer amanhã? E nós estamos a falar por João Lourenço, por João Fiococo. A nossa determinação é salvar as nossas crianças. Nós somos mulheres. E quando a mulher sai, o mundo muda. Yeah. Porque nós somos as gestoras deste mundo. Very true. As geradoras da vida. Yeah. Sem nós, não há vida. Yeah. Por isso, em defesa da vida... Yeah. Sobretudo, eu chamo as minhas irmãs. Por favor, saiam. Wow. Façam ouvir as vossas vozes. Yeah. O que está a acontecer em Angola não é de bem. Não é de bem. A pobreza tem que acabar. Porque há muita riqueza e muita gente a desfrutar da nossa riqueza. Não há justificação. Digam que disseram porque é petróleo, porque é isto, porque é... Não é nada. Nós queremos os nossos recursos e queremos já. Não é para amanhã, não é para a próxima geração, não é para o próprio mandato, o próximo mandato, para o próximo... É para hoje. Queremos, de facto, o aumento do salário mínimo. Subsídio efetivo, social, para as famílias carentes. Temos que exigir que o Ministério da Família, lá como é que se chama, que assuma as suas responsabilidades. Tem que haver ação social em Angola, efetiva. As mulheres têm que sair à rua. As mulheres não podem continuar a morrer e a ser amordaçadas como zungueiras. Nós queremos proteger a vida. Mas em,
de forma a proteger a vida, nós temos, se calhar, que perder mais vidas. E que sair à rua e confrontar então os cães e os polícias que nos matem a todos. Yeah. Porque é assim que a mudança vai acontecer. É assim que vamos poder gerar as próximas gerações. Não podemos viver no medo. Nem de forma egoísta. Olha, quando eu vos digo que eu admiro essa senhora, é, quer dizer, nós temos problemas com os homens. E hoje temos aqui alguém aqui no seio da nossa comunidade, uma senhora com garra, corajosa, como disse, emancipadora, e que está aqui, tudo que a Mana Teresa até quer falar é o que a gente vem aqui a dizer há muito tempo, porque se a gente não fazer por nós, ninguém mais fará por nós, vamos continuar a lutar. E o angolano também, Mana Teresa, não pode continuar sempre a lamentar, tem que chegar uma altura de cantar, tem que chorar, chegar uma altura de rir. Nós não podemos estar constantemente a lamentar, a chorar, sem estar no lado das vítimas, não. Não tem interesse nenhum em estar a dizer estas coisas. Nem fazer esse tipo de... Porque o que nos interessa é viver bem, é felicidade. Como cantar você bem. Todos nós queremos a felicidade. Por que é que a felicidade vai ser para uns? Devidamente protegidos nos palácios e não sei o quê. Com exércitos e com tudo. E nós? Somos o quê? Yeah. Carne de canhão? Yeah. O país é nosso. É uma coisa que nós temos que nos compenetrar. O país é nosso. Nosso. Dos cidadãos angolanos. Yeah. Meu, de todos nós. Não é do governo. O país é nosso. Nem é do MPLA. O país nem é da UNITA. Nem é da FENELA. Nem é do Raio Pata, que é outro partido. O país é nosso. Yeah. É dos angolanos. E os angolanos têm que assumir a responsabilidade que é termos um país. Há um ditado que os espanhóis, quando eu vivi na Espanha, os espanhóis diziam: se tu não, se, como é que eles diziam? Se tu não atendes, tu tienda, alguém lo atenderá, coisa assim parecida. Se tu não cuidas da tua loja, alguém vai cuidar da tua loja. E isso não é isso que a gente quer, não foi para isso que os nossos antepassados. E não só, tem aí a Mana Teresa, que no tempo da Revolução já tinha uma certa idade, viveu a Revolução, né? Estou a dizer a última Revolução, a primeira Revolução, posso assim dizer. Olha, manos, temos muita gente aí a nos acompanhar pelo YouTube. Por favor, como muitos de vocês estão a dizer que estão a gostar muito da intervenção aqui da Mana Teresa, ponham um like, porque quanto mais likes vocês porem, principalmente para os que estão a nos ver a partir do YouTube, mais o YouTube vai fazer com que o vídeo seja visto por outras pessoas. Então, por favor, agradecia imenso aí os manos que estão acompanhando o nosso programa pelo YouTube, para porem likes no programa e partilharem, por favor, fazer com que o programa também chegue a ter mais pessoas. Nós temos muito poucas mulheres aqui na diáspora a falar por nós, a falar, quer dizer, a nos trazer aquele lado que às vezes a gente pensa que só nós é que temos, mas tem aqui, é por isso que dizem que inteligência não tem sexo, não tem, então estamos aqui a ver, inteligência, coragem não tem nada a ver, nós pensamos que inteligência, às vezes pensamos isso de forma errada, que coragem, inteligência só tem a ver com os homens, mas não, temos aqui a Mana Teresa, por favor ponham um like, partilhem o vídeo, no Facebook também podem fazer o mesmo. Então, olha, epa, nós estamos mesmo no fim, porque aqui o aparelho também está aqui a dar sinal dos segundos que faltam. Mana Teresa, muito obrigado. Muita gente a pedir que é para a Mana Teresa estar mais vezes, então isso vai depender só já da Mana Teresa, mas olha, muita gente aí a pedir. Tem aqui, deixa-me só ler aqui esse comentário da Vanessa Rossini. Muito gosto, Dona Teresa, em ouvi-la. Deus abençoe, com certeza. Deus abençoe. Deus abençoe, com certeza que diz é de muita qualidade, palavras encorajadas e com imensa sabedoria. Muito obrigada por partilhar a sua sapiência, enche de orgulho. E essa senhora, Vanessa Rossoilo, ela estava a dizer que a Mana Teresa é do tempo dela, né? Mas olha, está aqui a elogiar. Eu vou, antes de nos pedir, quero ler aqui algumas mensagens para a Mana Teresa. Aqui o Osvaldo Aniceto Afonso, mãe, a mensagem chegou.
vamos lá ver aqui mais outra mensagem. Tem muitas mensagens aqui, Capramana 13. Aqui tem outra. Denis Françone, Scott, gostei como fala a mamá. Epa, não sei se a Mana 13 quer que seja sequer chamada de mamá, mas pronto. Porque a Mana 13 ainda está muito jovem, então, olha, pá. Não, mas a idade já conta. Eu não me importo, mas o que é importante para mim, de facto, é que as pessoas também se compenetrem das suas responsabilidades. Mana 13, aqui tem uma questão para Mana 13. Só nem a pujança que tinha da juventude, né? já não aguento. Em 2011, eu estava em Luanda. Acabei por participar, né, quando começou o movimento dos revus, acabei por participar de uma manifestação assim, mas também não estava a contar, porque fui tratando dos meus assuntos e a manifestação me apanhou no caminho. Mana 13, aqui tem uma pergunta do Ailton Cruz. Aonde anda a OMA Reino Unido? Não estou a ver nada. Cota, é muito triste, o nosso povo precisa de ajuda já. Mas a Mana 13 não tem nada a ver com a OMA, não tem nenhuma filiação, nenhuma não ligação. Nem com OMAs, nem com OMOS, nem com o diabo que os carregue. Porque todas essas organizações, para mim, que são as chamadas Wings, eu tenho as minhas próprias asas para voar por mim própria, não voo sobre as asas de ninguém. De asas essas organizações partidárias ou o que quer que seja, em nada contribuem. Antes, pelo contrário, atrasam o processo de desenvolvimento do país. É isso. Aqui o António Jesus diz que. E é tempo de serem desafiadas. É tempo, de facto, de se começar a expor a ação dessas pessoas. Porque uma pessoa, uma governadora de Luanda, tem que ser exposta. O facto de ser mulher, sim, há muito mais a falar dela, mas tem os interesses partidários em primeiro lugar. Sim, e até certo ponto corrompe. Precisamos de pessoas que se preocupem com a nação e não com os interesses do partido. Bem, olha, estamos mesmo no fim. Aqui o software está dando aqui o sinal que se a gente não quer, senão vai desligar assim de repente. Eu não gosto de acabar desta forma. Eu só quero mandar para fechar a minha solidariedade aos jovens que ainda estão detidos, aos jovens que estão em vigília neste momento e que participaram nas manifestações do dia 24. E força, desejar-lhes força e coragem, porque a luta apenas começou. Tem muito a correr. E Mana 13, vale a pena. Cada vez mais e melhor. Olha, Mana 13, vale a pena também aqui anunciar que estamos aqui a preparar a questão da petição, não é, Mana 13? A petição, e aí os irmãos que estão a nos acompanhar. E queríamos que todos os angolanos e angolanas, por favor, não se escondam, não tenham medo, assinem. Manos, aqui não fica. O nosso país. Aqui fica esse nosso compromisso. O nosso país. E no... vamos assinar uma petição. É o mínimo que podemos fazer. Olha, não custa. Aqui fica o nosso compromisso. Nós vamos elaborar então essa petição. Está aí o que a Mana Teresa também acabou de dizer aqui. Vamos contar muito com a participação de todos para assinar. Não tem que ser necessariamente residente aqui no Reino Unido. Nós vamos, depois de estar elaborada, vamos fazer com que a mesma chegue até a todos vocês. É simplesmente uma questão de fazerem uma assinatura. E uma vez que ela tenha o número de assinaturas que a gente achar suficiente, então faremos entrega nas instituições angolanas aqui. E talvez possa se adaptar nos outros países onde existem angolanos, para então aí fazermos as nossas reivindicações, e caso não sejam atendidas, então olha, já sabem qual é o próximo passo a dar. Muito boa noite, fiquem mesmo bem, porque aqui o sinal está mesmo a dizer que se a gente não quer, vai desligar assim rápido. Então, boa noite, obrigado pela vossa companhia. Mana Teresa, muito obrigado. Obrigado pela companhia. O pessoal quer te ver mais vezes aqui. Fica o compromisso, não é, Mana Teresa? Fica o compromisso, não é, Mana Teresa? De vez em quando? Sim, sempre que eu puder, vou participar. Olha, está aí o compromisso, manos. Boa noite, fiquem bem.
Ai, ué, moangolê.